Somos feitos em partes, pedaços diferentes que nos tornam um inteiro, cada qual com suas particularidades, seus detalhes, seus defeitos, ou melhor, seus efeitos, diferenças que nos tornam únicos e especiais. É aí que o amor entra. Que o amor cura, cuida e abraça, que o amor une, respeita e luta junto, o amor é puro e incondicional, aceita qualquer tipo, forma e cor, sem olhar a quem, nesse mundo o melhor que podemos fazer é amar a todos, a nós mesmos, a quem puder. Érica Baker, amor em pedaços. Estamos ao vivo, diretamente dos estúdios de Orlândia, na Flórida, para mais um DR Podcast. Sejam muito bem-vindos, galerinha. Tava vacilando, linda. né? Não, eu tô tentando Tava colocar o livro no dar ponto dar ali. Tava no né? Um né? Cochilou Cachimbo Cai, né? é nada. <laughs> Gente, hoje, e hoje. Hoje eu quero aprender a jogar poker, mas não quero nem saber. Vai ter que ensinar. <laughs> Estamos com um cara pica das galáxias aqui de poker, Rafael Reis. Seja bem-vindo. Aplauso da Plastia. Valeu. Cadê o aplauso. É, é sempre atrasado. <laughs> ah, é. Tem beleza, aplauso aqui. Valeu, galera, pelo convite. É uma satisfação enorme estar aqui. Eu já acompanho e admiro o trabalho de vocês. Obrigado. E acho que vocês contribuem muito para com o seu público. Indico aí, ó, todo mundo é passe a assistir porque assim, vocês vão ter pessoas que vão vir aqui, bater um papo com eles e que vai contribuir com a sua vida. Valeu, mano, obrigado. obrigado a, gente, mano. a gente criou isso aqui, na verdade, porque você viu, né? Você chegou aqui, eu já tava fazendo um milhão de perguntas pra você, porque a gente realmente fica muito interessado. que tem que segurar o Rubens, porque não adianta, é. cara. Já começa, e aí, como é que você tá? Como é que foi lá? Aqui? não sei Eu falei, amor, essas coisas se perguntam, fala, né, cara. <laughs> Depois. Não, e acaba <laughs> o podcast. Não, é assim. Toda vez que acaba o podcast, ainda tem mais resenha, né? A gente quer conversando é. ainda. Aí eu falo, caraca, podia deixar aberto aqui ao vivo mais uma, duas horas, tem muita, muita coisa para conversar. É. é isso aí. E ele tava fazendo umas perguntas mesmo. É, e eu acho que é normal, né? Ah. Quando você ah. se depara com alguém que não é da sua profissão, que você não tá Sim. acompanhando, você uhum. já vai. E você. Eu, eu falei pra ele, vocês estão no programa certo, né? Sim. Gostam pô, de conversar, pô, gostam de. E, e a gente vocês quer estão saber no... coisa nova, né? Sempre, cara. Sim. Eu falei, tipo porque nem você poker, cara, nunca imaginava foi, né, aprender alguma coisa de poker, e é bom, porque daí se eu tiver com alguém conversando, eu não, sabe, só tipo, o que, que, que ele é poker, mandou não. antes de começar aqui, tipo, eu acho que todo mundo devia aprender ah, a jogar sim. poker porque vai ajudar na vida da pessoa já. É, cara, e Eu vou yeah. a sementinha no meu Ah, o Rubens vai querer jogar agora. No meu é, no meu canteiro essa sementinha de ideias. É válida, ela, eu acho que ela ajuda na vida. É, o poker tem muita relação com negócios, com business. Caraca. Até falar com o Bruno, Bruno do Poder Network, eu vou, Bruno uhum. vou dar uns insights aqui depois ele olha os insights ele vê se agrega alguma coisa. Boa, Bruno. É, de participar lá, O <laughs> <Quinta risos> Poder do Network que já ajuda a forma muita gente aí, transforma uhum. muitas vidas. Sim. Mas sim, é, eu posso falar mais aqui sobre isso e eu acredito que o poker contribui para para o ser humano... Em diversas áreas... Ah, vou dar um exemplo aqui... Uhum. É, tomada de decisão... Então assim... Quando você aprende a jogar poker... Você aprende que você... É, precisa pensar... Em todas as suas decisões... Ele te força a fazer isso... Então você imagina... Tudo que você for decidir... Você for, você for pensar... Aí o poker vai mais fundo... O poker faz você pensar no futuro... Qual o futuro da sua decisão? Prós contras, como aquilo vai te deixar, assim, a sua a sua saúde emocional? Como você vai ficar emocionalmente? Porque às vezes no poker eu tomo uma decisão que eu sei os prós e os contras mas eu não julguei bem qual seria o meu estado emocional pós-contra então se assim, ah, eu, eu tomei a decisão agora, sabendo que tenho contra, mas aí o contra aconteceu e aí eu fico abalado emocionalmente e eu não posso, porque eu tenho que continuar e assim na vida. É como se você conseguisse colocar numa balança é, se o que é contra você consegue lidar. Isso. Se ele vier. Isso, exatamente Assumindo isso. os riscos calculados. Risco, riscos calculados. E, cara, você imagina isso pra vida. Sei lá, a sua esposa te pede alguma coisa. E é vocês, sempre. E vocês vão ter uma decisão. Você tem que tomar essa decisão. Imagina <laughs> se você fosse pensar de forma orgânica mesmo, uhum. né? Só, você tá, ela tá falando e você já tá pensando na, na, naquela decisão. Cara, quais são os benefícios que vão ter para ela? Quais são os malefícios que vão ter para ela? Uhum. Cara, toda decisão sua seria mais assertiva. Sim. Então, assim, um filho que pede alguma coisa pro pai, qual vai ser o benefício? Porque a gente quer dar tudo pros nossos filhos tudo ah eu não cara eu sou bem austero eu é. seguro bem a onda <laughs> talvez é, é. eu tenho que segurar aqui então você imagina se isso fosse algo orgânico para você porque para o jogador de pôquer, é porque Sim. ele é obrigado a fazer isso o tempo todo tempo todo ou senão ele não vai ser não vai não, não vai tem ter sucesso é não tem então você ia pensar numa simples sei lá cara coisa simples mesmo ó oh, pai quero ir numa festa ó oh, tá bom Deixa eu pensar, de forma orgânica você vai pensar, cara, vai na festa, quem vai levar, quem uhum. vai buscar, o horário que vai, com quem vai estar, tá, as influências que vão ter lá. Você vai pensar em tudo isso, cara. Imagina só, eu sei que parece até meio chato, né? Mas, cara, de forma orgânica, a sua vida teriam decisões mais, mais assertivas. No longo prazo você sofreria menos com erros. Porque você calculou até o erro, entendeu? Sim. Parece chato, mas é algo não. que melhora a vida. Caraca, tá? Não, não, cara. Isso é, isso é muito de como eu, eu procedo na minha vida, Dora. Sabe uhum. disso. Eu, eu falo que eu sou meio que advogado do diabo as coisas. Uhum. Você entendeu? Mas, ó, antes disso, cara, eu preciso fazer alguns avisos para vocês que estão aqui na live e que vão assistir isso aqui depois. Ah. Uh, o jeito de você participar e interagir no chat conosco é apenas se inscrevendo. É só isso que precisa. Se você se inscreveu no canal do DR Podcast, você está autorizado a comentar livremente e bater papo com o pessoal que está assistindo a live aqui junto, tá bom? Então se inscreve aí, esse já é o benefício que você vai ter de cara. Segundo, se você quiser que a sua dúvida seja lida com certeza, é só você fazer um super chat aqui no canal... Bando de capitalista safado que quer ganhar dinheiro. Precisamos, <laughs> afinal de contas, luz tá cara, bicho. É... Gasolina subiu, tá Não, tudo detalhe, caro. Aqui parece só até o Danilo comentando, né? Só tá ele comentando aqui, tipo, várias coisas. O Danilo o Danilo. Dá uma tá força aqui pra sempre, gente, né, mano. Né, obrigado pela moral. <laughs> Manda um superchat que a gente vai ler a sua dúvida aqui ao vivo, tá bom? Galera do Facebook também, que tá vendo aí, cara, obrigado, vocês são incríveis. O canal tá voando Facebook, no Facebook. Tá bombando. A gente tá feliz demais com o crescimento aí também, tá bom? Muito obrigado pela moral de vocês. Curta a página, se inscreve na página aí. E o que, que é mais importante? O que, que é mais importante? O nosso patrocinador, Mexa. a Amor em Pedaços, a melhor panificadora barra restaurante de Orlando, que traz um pouquinho do sabor brasileiro pra sua boquinha, meu irmão. Você que vem passear aqui pro Orlando, vai lá no Outlet, vai gastar o seu dinheirinho. Se você não quiser comer aquele hambúrguer lotado de sódio, vai deixar você parecendo uma bolha, você não vai cagar três dias, <laughs> vai lá na Amor em Pedaços, come arroz, feijão, farofinha e picanha, cara. Come um pãozinho não de, nada, de queijo. Vai lá comer doce, tem muito doce, muito bolo, muita coisa gostosa. Gostosa lá, gente. Cara, é, é, tem que aproveitar. Amor Quem tá aqui vai ficar em dieta. É, não vai cara, ficar em dieta. Aí tem exato. bolinho sugar-free também, mano. Tem? tem. Ah, é, então tá bom. É, bom, demais, bom demais. Bem lembrado, Steph. Bem lembrado. Amor em pedaço vai te atender perfeitamente, cara. É uma panificadora... Meu, panificadora mais foda de Orlando. Eles estão ali na International Drive, pertinho do Outlet. Aproveita, vai lá, dá um salve pro Fabião, pra Erika, tá bom? E um abraço. Vamos pro papo agora, que é o seguinte. Rafael, antes da gente chegar nesse papo de decisões e tal... Como que você começou no poker, cara? Tu tava lá no churrasco chapadão <laughs> jogando truco? Jogando truco, falar, lá, verdade? Né? E aí você falou assim, preciso levar isso aqui pro próximo nível? Preciso não, cara, assim, eu o poker apareceu do nada assim na minha vida. Eu tava na Argentina, não, eu estava em Foz de Iguaçu. E meu amigo é, mora lá, eu ficava na casa dele lá. E aí eu fui pra Argentina fazer umas compras no shopping lá que tem lá em Porto Iguaçu. Aí quando eu voltei Deveria ser, sei lá, uma meia-noite, meia-noite e pouco. E ele tava jogando poker online. Deu o um Marcelo o nome dele. Eu falei, Marcelo, o que você tá fazendo, cara? Ele, ah, cara, tô jogando um pôquer. Eu falei, cara, você é doido. Tipo, como a maioria pensa. Hoje, uhum. hoje, eu tô falando de 2000 e... Acho que 2007, alguma coisa assim. É, hoje o poker já é visto com outros olhos. Uhum. Mas naquela época... Ó, ó, pra você ver, a frase que eu mando pra ele... Cara, você tá louco? Uhum. O que você tá fazendo? Tipo assim, totalmente preconceituosa, sem expressar o meu preconceito. Mas na frase você Sim, consegue identificar. É... Tá aí você hoje ganhando dinheiro com o bagulho. Uhum. Aí ele, cara, é, eu tô aqui. Semana passada eu ganhei 30 mil dólares. Eu? Um, ah! Cara, 30 mil dólares em 2007. É, é dinheiro, hein? É, cara, se hoje 30 mil dólares é dinheiro, você imagina em 2007. É, aí eu falei, sério? Ele, sério? Eu falei, mas cara, como que funciona? Ele, então, eu entrei num evento online, não lembro quanto ele pagou, sei lá, paguei. 55 dólares e ganhei 30 mil dólares. Eu falei, cara, me ensina como que funciona isso. Aí ele, cara, mas quando? Eu falei, agora. Ele, então, cara, faz o seguinte. Então, assiste esse vídeo aqui. Aqui estão as regras. Eu não posso sair daqui, eu tô jogando. Mas vai vendo aqui que a gente abre uma conta para você. Aí assisti uns vídeos ali na hora, só vendo as regras. Ele abriu uma conta para mim e eu comecei a jogar no outro computador. Assim, aleatório, jogando errado. Uhum. E... Hora que eu vi, se ela ganhei 10 dólares. Eu, nossa, daí. Sério? um? Sério. De primeira vez, assim? É, assim, sorte, né? Porque tem sorte de principiante. Uhum. Então, <laughs> eu tive também. Gastei, com... Gastei a minha sorte pra ganhar 10 dólares. Sim. É. Mas, enfim, nesse dia ele terminou o evento dele, foi dormir. Eu, eu fiquei lá a madrugada inteira, jogando sem saber direito. Ele acordou 6 horas da manhã, olhou pra mim: Cara, o que você tá fazendo, velho? Deve ter é alguma coisa com você. Falei, é, Léo, tá vendo? O bichinho te pegou também, né? Foi meio que assim, amor à primeira cara, vista. Amor à primeira coisa. vista. E Mas é não assim, pelo dinheiro, foi. Porque você tava gostando mesmo esporte, do jeito. Pelo esporte, cara. É. Porque assim, tudo que gera adrenalina, uhum. gera emoções em você. E aí, as emoções trazem quimicamente muitas, uh, muitas reações. E você fica é, excitado, uhum. esperando alguma coisa. Cara, você... Você aprender a jogar pôquer? Eu dividi. Eu jogava futebol cinco vezes na semana. Tá. A partir do momento que eu aprendi poker, eu comecei a jogar futebol três, poker duas, e a gente foi equilibrando. De repente, o poker tomou conta da minha vida. Eu já Pô, gostava mais. Pô, não dava mais. pra tu jogar futebol cinco vezes na semana e poker cinco vezes também? <laughs> Aí, tem que falar que eu <laughs> é uma mulher. Ah! <laughs> verdade, tem esse ponto. Gente. Tem esse tem ponto. Esse ponto. Tá pensando o quê? Tá, tá certo. É, Eu sou casado já há 20 anos e tenho duas filhas. Você não tem 20 anos de idade, velho. Como você Caraca. tá casado há 20 anos? Caraca. Acho que por isso que eu vim aqui, é velho. Quanto você, você tem? 39. Cara do céu. Eu tô céu, na merda, velho. Eu tenho 39? Parece seu pai. <laughs> minha cara minha filha tem cardismo. 18, cara. Hum. Mais velha. Hum. E a mais nova, 13, vai fazer 14. Caraca, não tem caramba. Mas é... Gente, tô chocado. Vamos jogar <laughs> <laughs> poker. Acho que é o poker que faz isso, né? <laughs> ah, eu acho que é o que vocês... Vocês, vocês contribuem com muita gente hum. pra isso. É, eu tava até comentando que o Felipe vem aqui na quinta-feira. Vem, o uhum. Felipe Amar. Ele também é um dos que contribui. Assim, eu tive exemplos dentro de casa, né? Então, a minha mãe... Eu não era, não era aquele cara que ia pra academia, assim, na época. Eu tô falando quando eu tinha 10 anos de idade. Tá, e eu já via a minha mãe comendo... Muito bem. Então ela acordava, tomava o suco verde dela, batia lá o que fosse, que eu odiava. Tá. Mas aquilo, eu, eu via aquilo, não que eu fazia. Uhum. Eu via. Aí ela ia almoçar, era proteína, vegetais, salada, um pouquinho de carboidrato. E ela tinha essa dieta balanceada assim. Quando eu tinha 10 anos, eu via isso. Uhum. E quando eu criei uma certa idade, é, eu passei a executar tudo aquilo que eu via. É, tive algumas informações e a partir daquelas informações veio a minha memória. Tudo que eu cresci vendo. E desde então eu me alimento bem, é, não tomo refrigerante. Você treina toco... musculação? Faço musculação, tá. sim. É, tento fazer no mínimo três vezes na semana. Hum. Tem semana que não dá e tem épocas, tipo pré-verão, eu tô assim alucinado. Indo seis vezes na semana. Pode crer. Então, mas eu... Ah, desde os... 15, 14 anos que eu faço musculação uhum. e não parei mais. Legal. E, cara, eu acho que alimentação, mais musculação, mais futebol que eu gosto contribu contribuíram demais ah, E pra eu estar assim, ter 39 anos e não parecer ter 39 hum, porra, anos. Porra, não, na moral, tá, não parece nem a pau. É. É, é esse cuidado. É o longo prazo, né? Sim. Acho que tudo que você fizer pensando no longo prazo, você vai estar bem, não tem erro. Sim. Então você começou mesmo no poker 2007. Aprendi a jogar poker. Até então, tá. tipo, eu fazia direito, é, o poker entrou só para ser um, alguma coisa para eu me divertir. Aí, quando foi mais ou menos, sei lá, acho que 2009, 2010, eu comecei a estudar, mas não para nada, só para ser melhor, porque eu sou muito competitivo. Então, tudo que eu faço, eu quero fazer bem. Então, eu falo, cara, não está dando certo, eu quero ganhar, quero uhum. ganhar. No poker você não ganha sempre, mas eu quero ter essa sensação de estar tá vencendo, de estar tá progredindo. Aí eu passei a estudar, a ler livros. Na época a gente ainda lia livros, não tinha tanto curso, não tinha tanta gente dando coach, a informação era mais escassa, mas comecei a ler livros, a participar de fóruns e aí fui evoluindo. Aí o pouco já começou a me dar uma renda extra. Pô, já não era só o esporte que eu gostava, não era algo que me divertia, era algo que me divertia e me dava um dinheiro. E. O que, que era será? O que que? Só pra gente entender, o que, que era essa renda extra? Ah, cara, mais ou menos assim, eu não gastava nada jogando poker ah. e ainda tinha um lucro. Entendi. Porque antes, porque assim, tem gente que vê assim, cara, eu, ter, eu ter, ter renda é só o que eu tô ganhando. O que eu tô deixando de perder tá entrando no meu bolso também. Então, eu parti do momento que eu perdia dinheiro, entre aspas, mas uh -huh. eu me divertia, era o preço Sim. que eu pagava é, pela minha diversão. Eu pagava hum. para ter um lazer. Isso. E eu passei a não perder e a ganhar um pouco. Então Entendi. aquilo já era algo assim. E você trabalhava com Evolução. Que antes nessa época? Eu fiz direito, só que eu trabalhava com jogador de futebol. Não tu pensei. era jogador? Com. Não, com, trabalhava jogador. com eles, sim. Mas o que, que você fazia? Cara, iniciou assim, foi algo assim. Cara, as coisas na minha vida acontecem assim. Assim, eu tenho um plano e de repente Deus tem outro. <laughs> é mais ou é. menos assim, meio que pra todo mundo, tá? É, pra nossa vida. É. É. é exatamente cara, assim não o tem, roteirão. Não tem meio que assim, quando eu acho que eu tô indo por um caminho e de repente eu faço assim, pum, não. Sim, mano. Quero você lá. Quero você lá. Assim como eu acho que o poker entrou na minha vida porque Deus tem um propósito maior do que simplesmente ganhar muito uhum. dinheiro, de viver disso. Eu acho que existe algo que ainda não chegou, que uhum. está crescendo, e vai Sim. ser algo que eu vou poder contribuir com o reino dele de forma assim, eficiente e de forma que possa realmente ser significante. É, você já tá contribuindo nesse momento, falando É, mesmo, Você já. acabou de contribuir <laughs> pra caramba, né? Então, assim, né, a gente pode até falar mais disso que eu penso, que eu acho que é. Com porque assim, eu acho meio que daqui a pouco a gente volta pro outro papo, tá? Por favor, hum. fica à vontade, mano. É, eu acho que se não. É, tem outras pessoas que podem fazer isso. Mas mais ou menos assim, você falou assim, ó. Se, não, se eu não tiver alguém nesse meio, quem vai chegar lá? Tipo assim. Ah, é o pastor que tá lá na igreja que ele vai chegar pros caras do pouco e vai falar assim: Ô, vem cá. Você acha que Jesus público, tá? precisa Deus. muito disso? Tá precisa, é. precisa. Já entendi tá no seu meio, ponto, mano. Né? Já entendi seu ponto. Você sabe que assim, eu fui personal trainer do padre Fábio de Mel cinco anos. Uhum. E quando ele me contratou, eu, cristão minha vida inteira, tá? De berço católico e tudo. Quando eu vi ele, padre daquele jeito, eu julguei ele. Para ele. Falei assim: mano, que papo é esse? Padre camiseta apertada aí, carrão tal e ele falou isso pra mim então, falou exatamente, assim, que você falou, falou exatamente né? o que você falou, ele falou assim como parece um padre, ele falou assim ah, sei lá, barrigudinho, careca <laughs> aí ele falou assim, então mas quem mais precisa da mensagem Rubens, provavelmente não vai parar pra ouvir um gordinho careca talvez eu tenha que ter uma aparência jovial igual a sua, pra poder entrar no seu meio que é, falta Deus, exato. e poder levar a palavra dele de um jeito que só, talvez você nem perceba Tô então, eu entendo perfeitamente o que você tá falando, velho e é isso aí. E assim, eu tento é, fazer isso com a minha vida, né? Porque assim, tem muitas pessoas que eu não vou conseguir conversar com elas no um pouco Mas elas vão conseguir me ver e falar: caramba, igual no ano passado, que eu fiquei em terceiro no, no Mundial, a minha camiseta atrás estava Jesus número um. Camiseta do Brasil, Jesus número um. E uhum. todo mundo viu isso. Foi o mundo inteiro. Então, às vezes. As pessoas vão se aproximar de Jesus porque elas é, vão assimilar que, cara, o cara tava lá usando, ele tá na mesa final sinônimo de sucesso. Uhum. Então eles vão se aproximar por causa daquilo, pelo benefício que pode se ter. Só que quando você encontra, cara, quando você encontra ele, você encontrou tudo. Daí, tipo, sim, uhum. aquilo que você se aproximou foi um motivo. E de repente você tem tudo. Então, assim, é, é, é o que eu quero fazer a gente tem um grupo é, de poker só para jogadores de poker que a gente tem uma célula que é só para falar de Deus não tem religião o cara pode ser de qualquer religião nós vamos lá falar da vida de Jesus é, trocar testemunhos uhum. é, coisas que todo mundo que está lá viveu ou curiosidades ou coisas que as pessoas sofrem é, nesse meio de poker é, isso aí é o quê? você criou não um amigo meu um amigo meu criou lá do Brasil eles começaram uhum. com duas pessoas e aí, esse esse cara que me convidou, ele falou, cara, eu passei a, mim, a ser mais, não religioso, mas a buscar mais é, Jesus, Deus, a partir das, da, da sua mesa final lá. Porra. Quando eu vi você usando a camisa de Jesus, ele falou, cara, olha aí, cara. Olha aí, ele joga pouco igual eu. Cara, eu e isso não quero. significa que você não vá sofrer na vida, né? Que as pessoas têm que deixar claro porque é, a gente, gente sofre do mesmo jeito, mas a gente tem aonde, né? a gente tem uma esperança, né? Exato. A gente sofre, mas é um, um sofrimento que você sabe que você só vai passar por vai ficar aquilo Você sente amparado, né? É, é. exatamente. É, eu acho que a gente começa a enxergar é, as circunstâncias como algo que não vai mudar quem nós somos e no... nem vai mudar a nossa vida. Sim. Uhum. Então as coisas que estão ao nosso redor acontecendo pode estar caindo o mundo ou o mundo pode estar nos levando lá para cima. Nós vamos nos manter ali quem nós somos, uhum. no que nós acreditamos e, e eu acho que isso faz você viver igual o Paulo falar na Bíblia. Eu sei viver com muito e eu sei viver com pouco. Uhum. Então não importa o que está acontecendo ao meu redor eu sei quem eu sou e eu acho que isso faz muita diferença. Por isso que a gente vê muita gente assim, cara, cara bilionário e ele fala, cara, trocaria tudo para ter paz na vida. Uhum. Então Exato. assim, você reflete, cara. Porque a pessoa às tem vezes... tudo, mas não tem nada. Né? Tá faltando. Tipo assim, Exato. ela tem tudo, tem dinheiro, tem fama, tem tudo, mas sempre tá faltando alguma coisa. E ela acha que pode comprar com dinheiro. E é uma coisa que não se pode comprar. Não, né? às vezes, até, às vezes não, eu não. até acho que a pessoa sabe que isso não dá pra comprar. Por isso que N ela fala não, isso. Não, não, mas às vezes a pessoa fica comprando. Ó, oh, vou comprar isso porque acho que é isso que tá faltando ah, pra sim, mim. Sim. Vou comprar aquilo, mas nada disso vai, vai. Se ela não tiver É um vazio Deus no que só Deus não preenche. Não preenche porque... né? Exato. Exato. E, cara, é... tem uma frase de Jesus Cristo, né? de que adianta você conquistar o mundo inteiro e perder, e perder a, sua, a alma. sua alma. Exato. Uhum. E, cara, é muito verdadeiro isso. Nesses exemplos que a gente está dando, é, são pessoas que focaram em buscar o seu é, crescimento e a sua evolução é, material, ser bem-sucedido e ter mais dinheiro, e acabaram esquecendo dos reais valores, né, cara? Uhum. Que assim, eu acho que... Uhum. Uh, os verdadeiros valores são os que te fazem feliz. Eu acho que matéria te traz alegria, uhum. alegria momentânea. A felicidade ela é duradoura quando você é feliz de verdade. Então eu acho que a gente tem que focar realmente nas coisas que são muito importantes. E eu acho que eu posso contribuir com os com os meus amigos, companheiros de profissão, com isso, porque ela é a, jogador de pôquer, é uma profissão que você vai ser derrotado 80, 90% das vezes, cara. Imagina você lidar com derrota 90% uhum. da sua vida, cara. Sei lá, Sim. você teve 20 anos de carreira profissional, é. 20 anos lidando com derrota. E sabendo que você tem que estar bem emocionalmente, bem fisicamente, bem pro próximo. E o próximo pode ser amanhã, você não tem nem tempo de chorar. É amanhã. Uhum. Então, eu acho que trazer pra eles a fé, esse encontro com Jesus... Pode colaborar demais. Então, Pode agora, colaborar poder, demais. cara, permita a minha natureza questionadora se manifestar. Sim. Não consigo. É. Não tem como não associar o poker com um jogo de azar. Uhum. Não tô falando que é. Como que você lida com isso sendo um cristão, ainda mais um cristão manifestante, um cristão uhum. que quer levar isso pra frente e tal. É, não chega a ser meio... Questionável por parte das pessoas? Tipo, ah, você tá falando de Deus, tá numa mesa de jogo e tal. Como que você lida com isso? É, eu acho que já, já foi mais, né? Hoje, o poker ele é reconhecido como esporte da mente desde 2010. Então, é poker, gamão, xadrez, dama. Tem, acho que mais um esporte chinês que eu não tá me vindo a memória. Como é agora. que é? Esporte da mente? Esporte da mente. Uau. E, é e tem uma entidade, né? Tem uma entidade tá. que reconhece. É, é, é a entidade que cuida de reconhecer quais esportes são realmente ó, é... podem ser caracterizados como um esporte tá eu até perguntei para o porque é esporte então ele falando o tempo todo esporte esporte é. <laughs> Lógico, né? mas assim é óbvio que existe esse preconceito uhum. eu tive comigo mesmo quando eu ainda nem era profissional okay. eu lembro que eu cheguei no, no meu pastor é, eu morava lá em Curitiba ainda e eu falei para ele ó tem algo que me incomoda ele falou o que, que é? Eu falei assim, cara, eu jogo poker. Não é minha profissão, mas eu jogo poker. Aí ele falou, Eu não sei é, nada sobre, mas ele me fez duas perguntas. Ele falou assim: é, O que você faz? Atrapalha na sua vida com a sua família? Eu falei, não. Ele falou, o que você faz? Prejudica financeiramente a sua família? Eu falei, não. Ele falou, e tem mais uma. O que você faz? Te leva a cometer pecado ou te leva para uma situação que não é boa, uhum. eu falei não. Ele falou, cara, então você que tá o, o poker não é o problema, o problema seria você, entendeu? Entendi. Então, assim, eu acho que o problema são as pessoas. Óbvio que em toda profissão vai ter. Cara, é. o cara que é, sei lá, jogador de futebol, tem as coisas boas, tem as coisas ruins de ser, sei lá, um empresário bem-sucedido. Cara, vai ter gente que faz muito mal. Sim. Tem na igreja. Na igreja <laughs> tem. Então, assim, eu acho que o problema está na pessoa. Na pessoa. Não no, no esporte. Então, eu, eu sei que existiu muito mais, hoje tá bem menor, esse pré-conceito. Mas, cara, óbvio que você vê como a Bíblia, acho que é em Isaías, a Bíblia fala assim: o meu povo perece por falta de conhecimento. E eu acho que esse pré-julgamento, ele vem por falta de conhecimento. Uhum. A partir do momento que você entende. Você passa a não ter mais esse preconceito. Então, eu acho que é válido para quem é, julga, a ah, o cara vive a vida jogando, vive a vida Sim. de poker. Gente. É porque você acha que poker está tá jogando, tá bebendo, exato. tá fumando, é, tá exato. tipo, sabe? É bem assim, é cheio de, de mulheres do lado, não sei. É o que a gente. Né? Só para esclarecer um pouco, o, o poker, por exemplo, ele é jogado numa sala separada do cassino onde você nem pode fumar. Uhum. Pode se beber, mas é, a maioria não o faz. Mas você não pode fumar. Ela Até tá... porque eu acho que os próprios jogadores devem cuidar da cuidade mental, né? Se é, o cara se... ficar tomando muito es... álcool, o cara. Esquece. O cara que bebe muito, ele já não, não escolhe bem as mulheres que ele pega. Imagina A, decisão <laughs> Imagina que ele a toma decisão. Na carta, né? E assim, para você atuar em alta performance, você tem que estar tá bem mentalmente, fisicamente. O, o que você come faz diferença. Então, assim, no esporte em que. Toda Edge que você tem, ela. você tem que utilizar. Você imagina? O um cara fumando, bebendo, sei lá, usando drogas, ou tá com uhum. um monte de mulher. Cara, isso é. Mas você. Mas você encontra. Coisa de antigamente. Ah, então, mas você encontra jogadores que ainda têm essas práticas. Tipo, tem cara que você olha e fala assim: Ah, o cara é bom, o cara é um bom jogador de pôquer, mas você pensa assim, puta, mas cara, ele. Meu. Ele, enquanto ele joga, ele bebe muito. Talvez se ele não bebesse, ele fosse melhor. Ele usa algum tipo de droga, ou ele, sei lá, tem alguma prática que desvia a atenção dele, ou existe um padrão desses jogadores. Cara, eu, eu acho que hoje, tá? Falando 2022, a grande maioria está indo para a linha de cara, se alimentar bem, fazer exercício físico, é óbvio, estudar o poker em si. Uhum. É, vamos por que. Sei lá, dos profissionais, eu acredito que uns 70%. Ah, é assim. top. Ah, tem o cara que bebe? Tem o cara que bebe. Mas uhum. o cara não vai beber ali. Ele vai chegar lá, ah, tá acabando o dia. Uhum. O cara vai tomar a cervejinha sim, dele sim. ali e tal, de boa. Tranquilo. Mas eu, de quem vai só para se divertir, aí é meio aleatório de eu falar. Eu não tenho dados para falar. Mas quem vai para se divertir, acho que o cara vai lá, às vezes. Exatamente ah, para isso, sim. né? Ah, eu vou lá tomar minha cervejinha ah, e vou jogar sim. meu pouco. Ah, não, isso aí é. Eu, acho, eu acho que tem. Igual vou tomar um e... cafezinho aqui. Manda ver. E você tem que fazer um trabalho psicológico? Cê tem é, psicóloga que cuida? Eu já fiz é, alguns, alguns cursos de, de mental coach. E eu procuro é, meditar. Eu procuro, além da meditação na palavra de Deus, meditar mesmo uhum. é, de colocar a minha mente focada naquilo que eu vou fazer. Eu acho que a, a preparação uh, para um profissional de poker ela é, é bem exigente. Nem imagino, porque você trabalha o tempo todo ligado, alta o tempo todo com a cabeça e meu Deus, cara, tempo, é muito. Tempo todo é alta performance, porque se você não performar uh, no, no seu topo ali, é, tudo vai por água abaixo em uhum. dois minutos, sabe? Então, às vezes você construiu ali. Vou dar um exemplo, tá quem não entende de poker, o poker, poker não é assim: "Ah, eu coloquei dinheiro ali, eu vou colocar minha casa, meu carro". Não, torneio de pôquer ele funciona assim. Todo mundo paga uma inscrição, uhum, ele é bem parecido uhum. com um torneio de tênis, só que a galera não sabe que esses grandes nomes pagam para jogar o tênis, porque não, não são eles que pagam, né? São os patrocinadores. OK. Mas você paga uma inscrição, todo mundo recebe unidades de fichas, que não é dinheiro. Então, às vezes o cara olha na televisão, "Cara, ele tá com 12 milhões". Ele não tá com 12 milhões de dólares. 12 milhões de fichas, unidades de ficha. Tá. Então todo mundo recebe um número igual, e o que você pode perder nesse evento é o valor da sua inscrição. O... Ah! Entendeu? Então entendi. você perde o valor da sua inscrição. Você não tá perdendo então, casa, cara. Só, só isso já desconfigura o pôquer como um jogo de azar. É, tem outras coisas que desconfiguram que é a situação de, por exemplo, eu consigo, através da minha habilidade, fazer você desistir da melhor mão. Então você tem uma, uma, uma combinação de mão melhor do que a minha ah. e eu te induzo Sim. a achar que eu tenho uma melhor e aí você desiste. Então nós estamos falando de habilidade Caraca. aqui. Você teve sorte, tá? Tá. Você teve a melhor mão. Eu tive a mão pior. Só que eu induzi você através de apostas e gestos e tal de que você tem a pior mão. Cara, ele vai querer jogar, tem certeza disso? Então é você desiste. Aí... É sua cara. É sua cara. Aí a sua sorte de. Ah, recebi uma grande mão, ela foi pro espaço, cara. Eu não tenho nada aqui e de repente você tá dando fold e eu tô puxando todas as fichas que estão ali. Uhum. E aí nessa, nessa relação de poker, que eu falo que o poker ele ajuda na vida e ajuda em negócios também. Então eu vou dar um exemplo aqui de negócio. Cara, poker: você senta com nove pessoas, olhando olho no olho, cara a cara, e você vai ter que negociar com elas. O Mário Magalhães ele fala que a vida é uma compra e venda, é uma venda, você é ser vendedor. Uhum. E é isso, você vai estar. Tá, eu tenho que estar tá olhando no seu olho e te vendendo aquilo que eu quero. Que às vezes vai ser: compra o que eu tô te vendendo, porque eu preciso que você me pague. E aí você acredita que eu tô fraco e você me paga e, na verdade, eu tô muito forte. E aí, o inverso, que eu acabei de te explicar. Às vezes eu quero te vender, que eu tenho um produto muito bom. Só que ele está muito caro para você e você vai falar, cara, não é para mim esse produto. E aí você acaba desistindo e eu acabo tendo essa vantagem. Outra coisa, princípio da lucratividade. No poker, um dos princípios da lucratividade é você falar depois dos outros. Então, cara, isso pro business, você que está assistindo aí. Mas, cara, pra vida, né, cara? Pra vida. Ó, se você está numa reunião de negócio, escuta primeiro. Deixa a pessoa abrir o coração, fala só depois. Isso serve também se você, sei lá, é gerente de uma empresa. Você vai chegar numa reunião, beleza, você abre a reunião e faz o tema. Ó, abre a reunião, ó, gente, hoje nós vamos falar sobre isso, e isso e isso, isso. Fala para as pessoas que você gerencia o que você tem para me dizer sobre isso. Cara, as pessoas primeiro vão ficar em choque, porque ninguém está acostumado a, uhum. a iniciar, se até essa iniciativa, vão falar assim, não. Mas calma aí, você fala e depois a gente complementa. Cara, você vai es conseguir escutar tudo aquilo que está acontecendo na sua empresa sem você abrir a boca. E aí depois você traz. Então, isso o poker ensina você a falar por último. Então, tô negociando, fala tudo. Uhum. Aí, você falou tudo, enquanto você está falando, eu vou aqui. Só fazendo aquelas situação que eu falei: prós e contras do que ele tá me falando. Um uhum. exemplo: o cara está pedindo aumento, tá bom? Por que, que tem que dar esse aumento? Fala aí, fala tudo. O cara tá bravo com você. Por que, que você está bravo comigo? Antes de você sair, blá, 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 você fez isso, aquilo, aquilo, aquilo outro e, e... por que, que você está bravo comigo? Por isso, por isso, cara, olha só para você ver, é é assim, ó, é um aprendizado. Tu joga com a sua mulher, velho. <laughs> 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 eu quero aprender a jogar poker só por causa Caraca. disso agora ah, mas eu vou aprender também demais bora vamos jogar? Mas, vamos, vamos, pô. topa ah, mas ele tem que aqui ó, o Danilo tá falando vamos marcar bora marcar vamos uma noite marcar... de poker ele vai... você toparia? topo top, toparia top, mesmo? Top, tá? fazer uma introdução de dois iniciantes Nossa, no, no sim, mundo do poker? vai dar uma... <laughs> topo vou aprender top 3 do mundo, desculpa <laughs> é Agora uma pergunta. Eu, animal o que você falou. Agora, partindo do pressuposto que todo mundo em alto nível deveria, no poker saber esses, essas minúcias, correto? Uhum. Como é que faz uma mesa de pôquer? Vira um puta jogão mental, Não, é então, porque fica um esperando o um movimento do outro, uma fala do outro. É isso, mais ou menos? É, é isso. Então, assim, aquele que continua trabalhando, aquele que está sempre estudando. É, buscando a alta performance, ele vai sobressair, porque nem não é todo mundo que faz. E quem começa? A maioria das pessoas, quem começa como O é? jogo, não sei, tipo, ah, é que, que tem no poker, um... no poker Puta tem. Nob, né, é... então, não, mas tem é verdade. É, é, a, a, né? a galera vai começar tudo falado. Eu falo, mas tá, mas quem que vai ser o primeiro? Tipo, não, existem né? posições, por isso eu falei disso, porque assim, a melhor posição no pôquer é a posição do botão. Quando você tem o botão na sua frente, você é o último a agir. É que do ah. lado esquerdo, os dois próximos do lado esquerdo, eles vão pagar é, as blinds, que é um pagamento obrigatório de fichas. O primeiro paga metade e o segundo vai pagar o dobro do primeiro. E ah, e esses valores? Esses valores são pré-determinados, vai estar tá na estrutura uhum. lá do torneio. ó Primeiro 30 minutos, 100, 100. Próximos 30 minutos, 100, 200. E assim vai, porque só assim consegue se acabar. Né? Você imagina uhum. se. Se fosse ah, uma quantidade de ficha X, e o, esses valores não, não mudassem. Ia ficar ali trocando ficha e nunca acabaria. Então, com, como isso aumenta, isso força o jogador a participar mais. Tá aí. Outra coisa que poker e business. Cara, se você tem problema de criatividade na sua empresa, o poker ele te força a ser criativo. Então, assim, Por quê? ele trabalha essa criatividade demais. Então, pela estrutura dele, igual eu te falei, você vai ter que participar para não morrer porque senão você vai derreter e vai perder suas fichas se você ah. ficar pagando esses blinds porque esses blinds eles aumentam a cada ah. período de tempo então você imagina que e, e, e essa roda ela vai girando não é só esses caras que vão pagar aí o botão passa para cá aquele é que ele paga aí, o botão passou ali ele você paga Sim. Aí o botão ali, você e ela paga. Tipo, não dá pra você ser o isentão do poker, não senão você morre rápido. Sim. Exatamente. Monique então, não força. É... Monique, não é pra você. É, força você a ser criativo. Cara, Só que a porcentagem que você vai receber mãos boas é uma porcentagem pequena. Você não vai vir toda hora com as melhores mãos. Saquei. Mais um exemplo de habilidade do poker. Uhum. Então, você tem que usar a sua criatividade junto com o seu conhecimento para você ter sucesso. Então, isso já conflita com sorte. Não tem nada a ver com sorte. Uhum. É conhecimento com criatividade. Já... Óbvio, igual eu te falei, tem horas que você vai ter uma mão muito boa e você tá ali nos 3% das vezes que você recebe uma mão muito boa. Mas cara, e os outros 97%? Você é forçado a trabalhar. Então, se você joga poker e você tem um trabalho, ele vai te forçar a ser criativo. Então, assim, no seu trabalho você já vai render mais. Porque a criatividade faz parte do seu, da sua rotina. E vem cá, vocês. Uh... Ele respondeu da mulher, né? Se ele faz Boa, jogo do cara, poker. Muito. Jogo muito poker com ela. É. Jogo muito poker com ela. E ela sabe o é que você tá manipulando na mente dela? Ela não sabe nada de poker, pra você ter uma ideia. É, é assim. Casa de Ferreira Espeta de Paula. Como é que é o nome da sua esposa? Paula. Paula. Então, Ela você acabou de descobrir ao vivo gente que você jogar. é manipulada pelo Rafael <laughs> sua vida inteira. Melhor você aprender. O, o pôquer virou uma arma para ele controlar a sua mente. <laughs> Não, mas é, tudo que a gente faz é em comum acordo. Né? Tem certeza você é disso. Né? Que você é. sabe disso. Certeza. Mas ajuda, ajuda muito. Acho que as minhas decisões antes de jogar pôquer... É, com certeza eu errava muito mais. Hoje a gente é acerta mais, com certeza. Porque, como eu falei, second nature. Fica, tipo, algo natural, orgânico. Então, mas isso é. aí, cara, talvez é porque você é um, um rapazinho bom, cristão. <laughs> e se, e, e, mas não dá pra ir pro outro lado também? Tipo, sei lá, desenvolver uma puta bebida, porque nem todo mundo que tá ali na mesa dá. é Jesus dá. first. Yeah. Né? Dá, o cara começa dá. a usar. Mas dá pra manipular, você fala, Manipular né? as pessoas é. em seu favor. Não necessariamente que o cara é mau e ele vai fazer isso pelo mal da pessoa. Não é nada disso. Mas assim, vou, eu quero sair beneficiado de tudo e dá pra eu dá. Meio que controlar a mente da pessoa. Dá. Eu acho que isso é uma das características do ser humano, né? Pensar <coughs> em si próprio. Quando a gente pensa só no nosso próprio benefício, a gente acaba tendo essa linha. Eu vou utilizar as armas que eu tenho pro meu benefício. E com certeza o poker vai ajudar algumas pessoas a terem isso, né? São skills que você acaba adquirindo pela profissão e que eles se tornam natural na sua vida. Você não vai falar assim: ah, aqui é o poker, aqui eu vou decidir. Uhum. Quando vocês me convidaram, na hora já vem na minha mente: qual oh, vai ser legal isso, isso e isso. E vai ser ruim isso, isso e isso. Tá, mas o que vai ser ruim, tá? Foi só coisa boa. Sim. Vai ser ruim <laughs> Cara, Não, mas por exemplo, o que Se que... programa porque eu, amanhã eu tô indo pro Brasil. Então, assim, a Aparecer minha mente já falou... Uhum. Ah, pode crer. Então, a minha mente já falou assim, ó... Você vai ter que antecipar toda a sua programação, deixar tudo uhum. encaixadinho para você poder ir lá naquele dia e não fazer nada corrido ou não deixar nada para trás. Então... Mas isso você fica muito organizado, né? Depois do poker também. É, também, também. Mas o que você tava falando, existe. Existe demais, cara. Existe demais. Você... Eu, eu falei que você pode levar pro business e você pode usar isso no business de uma forma que você vai ter esse benefício, né? Mas aquilo... Que eu falo tipo a, a não é a religião tá uhum. é o seguir a Cristo ou ter Cristo como exemplo isso, isso te ajuda porque é frase de Jesus Amai ao seu próximo como a si mesmo então quando você ama o seu próximo como a si mesmo você passa a pensar você entra no calçado do outro é, tô usando em inglês tô sim entendi. você se coloca na posição da pessoa uhum. então assim cara por... Que, que eu vou fazer isso que vai me trazer benefício, eu sei. E eu consigo fazer ela pensar que vai ser bom para ela também. todos utilizando meus skills do poker. Só que não vai ser só... bom. Ah, tá. Eu Aí já entendi. entra um confronto. É, porque eu falei. Mas o poker já não é isso. Você não tem que pensar em você. É. Mas fazendo com que a pessoa... Não, tá que... na vida, né? Na ali, vida. Ali, ali dentro... A mesa de poker, eu acho que você tem que fazer isso, porque é parte ah, do jogo. Sim, sim. Você vai jogar, você vai <laughs> Mas jogar. Mas você não vai fazer prejudicar mesmo a outra pessoa? Não sei. É, não, você não, vai não, fazer vai, pro seu benefício. Vai, no caso, você vai prejudicar ele de é, forma mente. Né? O seu sucesso num é, qualquer jogo, não é no poker, no é, futebol, é no, a futebol, é no vôlei. É, eu tenho que ganhar sem perder. Sim, sim Alguém vai ganhar. Alguém, alguém vai... É igual o cara que aprende, sei lá, o cara a pedalar, ele. Tá enganando o adversário dele o tempo todo, ó. Oh, tô fim, é. vou para cá, mas eu vou para lá. Sim, sim. E você tem que pensar que eu vou para lá. Mas isso dentro desse ambiente, é, eu acho que não tem nada a ver, hum. né? 100% vale. Como em qualquer esporte. Um ganha, o outro perde. Não tem como todo mundo ser campeão. Uhum. Mas eu acho que para a vida você pode utilizar de forma equilibrada, né? Então, assim, aqui, aqui fere princípios. Quando fere princípio, eu não vou fazer. Então, sim Porque eu tenho os princípios. De Deus e de Jesus para minha vida. Então, assim, se fere algum deles, não importa a habilidade que eu tenha, eu posso te convencer de que, cara, você vai dar esse podcast para mim, eu vou ser dono dele uhum. e vai ser a melhor coisa da sua vida. Só que, cara, isso fere o princípio, porque eu vou estar, sei lá, te enganando por algo que eu queria dentro do meu coração. Então, eu acho que não é válido daí utilizar. Acho que qualquer habilidade que fere princípios, eu acho que a gente tem que deixar ela de lado e pelo senso de justiça, né? Sim. Tu desenvolveu uma habilidade de, de saber quando as pessoas estão mentindo? Porque o poker é isso o tempo inteiro. Você é. tem, tem que meio que sacar. Tipo, sai uma mão boa pra mim aqui, aí eu tô aqui assim, ó. É. Nossa! Puta merda. <laughs> Não, assim... Você deve é, criar uma habilidade, né? Você gostou cria. da minha interpretação agora? E tudo? Ainda vou estar <laughs> deu é. rir no meio. <risos> <risos> Ai, cara, Ai cara, velho, cara. eu me divirto nesse lugar. Eu devia ser ator. É. é, verdade. Não, e é, o, o, o poker faz isso. Assim, e assim, é engraçado que às vezes eu tô com amigos. Uhum. E a pessoa. E assim, quem joga poker tem uma memória assim. Uma é trabalhada maior do que as outras, né? Você trabalha, você exercita ela o tempo todo. Então não é pra você, Steph. <laughs> então assim... Meu, Nem para mim, né? Não. <laughs> tipo, não. Eu também. Eu vou esquecer a primeira carta que virou. Cara. Exatamente. É. Você vai esquecer é. o que você tá fazendo, Nossa, lugar. Nossa, eu tenho vários amigos. Os cara é. É, vem é, falar de uma mão, assim, porque assim, uma das formas de você aprender é você compartilhar as situações que você passou com alguém que tem um conhecimento maior que pode contribuir com outro, uma outra visão, né? E aí o cara começa a falar dele. Qual a carta que tava lá mesmo? Primeiro treino Foi a memória, isso. depois você vem conversar. Mas isso que você falou, cara, às vezes eu tô entre amigos e aí você conta uma história. Hoje você contou a história é. para mim, ela ficou aqui, guardadinha. A gente está conversando, tal, tal, tal. Aí passou 15 dias. A gente se encontra de novo e você conta uma história que é antagônica àquela que você me contou. E aí, na hora já vem assim, pum, red flag. Ele tá mentindo. Caraca. Ele tá mentindo, cara. E assim, outra coisa que o poker faz é você, a gente chama de juntar os pontos, né? Então eu, eu pego a história que o cara começou a me contar lá no pré-flop, porque o poker funciona assim: tem uma rodada <laughs> de apostas antes da gente ver as cartas comunitárias. Porque cada um recebe duas cartas e depois nós vamos ter cinco car cartas comunitárias. Mas vai ser assim recebeu duas cartas, uma rodada de aposta para dizer, ah, eu desisto, eu aumento, eu vou, aí vira três cartas comunitárias que você vai somar, combinar as suas duas com aquelas três. Aí naquela situação tem uma outra rodada de aposta, mais uma carta vira, outra rodada de aposta, mais uma carta vira, outra rodada de aposta. Então no pouco que a gente faz, a gente começa a história que você começou a contar lá antes de bater essas três. Hum. E aí nós para pra história que está contando quando bateu as três. O que a gente faz com isso? A gente vai, a gente chama de restringir os ranges, né? Você tem um range que seria assim, quando você, sei lá, se aumentou a aposta. Aí eu penso assim, o Rubens pelo perfil dele, de como ele vem atuando, eu acho que ele tem essa combinação de cartas. Essa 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 e eu vou pensar em, sei lá, umas 60 combinações, tá? Vou pensar em pouco. São cara tight. Pensei em 60, 70 combinações. Tudo aquilo está na minha cabeça, a 70. Aí bateu as três cartas comunitárias, você vai agir. Conforme você age, de acordo com aquelas três, eu já vou ter que afunilar tudo aquilo. Eu pego aquela 70 e falo, bom, combinado com isso, ele agindo dessa maneira, tipo, continuando a colocar uhum. dinheiro no pote, inflacionar o pote, eu acho que ele tem isso, isso e isso. Aí eu já diminui já de 70 para 10 combinações. E assim a gente vai indo até chegar num river em que você vai ter poucas combinações. E eu consigo. É, mais ou menos adivinhar a carta que você tem puta merda mas tem que ter um, é, é, um é, um exercício Caramba. de memorização é exercício cara em, em sei lá alguns anos atrás quem fazia isso é, de forma que, natural que todo mundo faz hoje mas ele, na época ele era diferenciado Daniel Negriano então eu chegava lá no river tá a ESPN mostrando lá ele falava ah, você tem Ice e Rei ou Eyes Ice. Ice. Aí quem estava assistindo olhava assim na câmera, que daí você dá para ver a dá. carta de todo é, mundo, está tá tá escondida, né? né? Meu Deus, como que ele sabe? O cara é mágico. Uhum. Não, ele simplesmente fez isso. Ele foi afunilando, Sim, mas... chegou ali, ó, você pode ter isso, isso isso. E ele fazia isso numa época que as pessoas faziam uma de forma deficitária. E eles faziam que... muito bem. E quando e... vocês estão jogando, não fica ninguém. Ninguém te dando palpite, nada. Não, não pode não, ficar ninguém. tipo Não, não pode. Ah. Então, assim, tem... Porra, imagina. Não, ele tem. tá com... Tá um... Imagina o cara fala um negócio, o outro... É, Nossa! É não. que é jogando Uno, né? É? Então, errou, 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 é. errou. Imagina. <laughs> cara, eu jogando Uno, eu já me mato. Imagina pra jogar poker Tô ferrado. Não, não pode. Assim, tem uma. Eles colocam uma fita de segurança para uma distância para você ficar. <laughs> uhum. E se as pessoas estiverem fazendo muito barulho ou incomodando mesmo nessa fita, acaba sendo retirada. Porque é um esporte que exige que você. Concentração. É, a, a única hora que vai ter bastante gente assistindo é quando você está na última mesa. Aí tem uma arquibancada. Cara, é um cenário fantástico, cara. Se olhar a mesa final de, de WSOP ela fica tipo num palco todo iluminado todos os patrocinadores a TV então e aí a torcida fica na arquibancada então nessa hora acaba que no momento é igual ao tênis No momento que tá batendo as bolinhas ali que a gente está jogando com um silêncio parou de bater as bolinhas a galera começa a gritar e a torcida vai e cara não tem torcida igual brasileira é nossa acho que em tudo né em tudo o brasileiro é diferenciado demais cara Diferenciado demais, cara. E, já, e tem uma galera já com bastante cultura de poker no Brasil. Ó, oh, o pôquer no tipo, Brasil é gigantesco. Você, por exemplo, você sente que o Brasil faz um barulho nessa cena ou não? Faz. Desde a pandemia, o Brasil, assim, se agigantou. Ele já era gigante, mas na pandemia isso é, ficou pelos números, né? Então mostrou hum. pro mundo, assim. É, o Brasil é o é. número um em todos os eventos que tem. É o número um que eu digo assim: é sempre o país com o maior número de títulos. Então, o Mundial Online. Quem ganhou mais títulos no Mundial? Porque o Mundial Online é uma série de eventos. Então, sei, sei lá, tem 80 eventos. O Brasil tá lá liderando. Tipo, como se fosse a Olimpíada, sabe? Cara, que. Número que... de medalhas. Pô, que foda! Número de medalhas. Nossa, eu nunca imaginava que Brasil. o Brasil fosse forte assim, né? Parece que é mais aqui nos no Estados é, Unidos. Agora, assim, no ao vivo, que é o que eu jogo. Já não tem tanto por quê? Porque a maioria que participa é americano. Ah, então, assim, tá. óbvio, a gente, a gente tem títulos, a gente chega, tem bastante brasileiro é, fazendo o papel bem. Só que, cara, tem um exército de americano. Já no online tem um exército de brasileiros. E os brasileiros são muito bons. Eu acredito que o Brasil hoje, é fácil de falar, no online ele é o maior celeiro de jogador. De Sério? Povo. Fácil. O Brasil é o melhor país de poker online do mundo. É. Sabe, o, o, sabe o filho falar. da G? Sabe a G, minha cabeleireira? É. O filho mais velho dela joga poker no Brasil. É mesmo? Online. Que doido. Não, e isso popularizou uma... muito, né, cara? Depois que, tipo, Fenômeno foi jogar, né? O Ronaldo Fenômeno é. foi jogar poker Eu acho até que era uma forma deles promoverem o, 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 o negócio, né? O que tu quer? Balinha. Acho que até que era o um jeito deles promoveram o negócio. O Neymar foi, Não, né? Não, o Neymar ainda é patrocinado pela Poker Stars. O Neymar foi jogar o Mundial. A gente teve junto. Até um, um amigo meu... Tu teve com o Neymar? É, é lá no Mundial. Sério? Um? Sério. Eu vi no, no Instagram. Caraca, uhum. mano. O, o Ney que, foi lá, como que, como ficou como é, uma semana. O Ney, ó, já é Já é íntimo, Ney, <laughs> né? Neyzito. É. Ele fez um vídeo pra minha filha, depois eu agradeci. Os caras, tá íntimo já, né? <laughs> que ele, e e gente Gabi, boa, o cara foi muito gente boa. Ah. É que assim tem um amigo meu que é muito amigo dele. Assim, e esse amigo meu me, me apresentou para ele. A gente trocou ideia de mãos, falou sobre uhum. poker. Eu tive com ele, com eles três dias. É, a gente foi para um, uma área vip no intervalo lá. Ficou só eu, ele, esse meu amigo e um, um outro amigo dele. Ficou conversando. Cara, muito humilde, simpático. Você vê que ele é muito solícito com todo mundo que quer tirar uma foto com ele, uhum, sabe? Legal. Coisa que, tipo assim, só de eu ver, eu já ia falar... Meu Deus do céu, cara, que chatice. Pode crer. Ele ali, ó. Normal, volta. Tá normal, não mudou o humor, sabe? Sim. Tirou 72 fotos, voltou aqui a conversar, tá tudo... Bota Saquei. no papo aqui. Cara, cara... E o meu amigo, que é o André, o André Akari... Ele é muito amigo do Neymar, mas muito mesmo, assim. Passou um ano novo junto, fazem viagens juntos. E eles sempre falam, cara, um moleque diferenciado demais, um coração assim enorme. Neymar, para de, de ficar pedindo toda vez pra vir aqui no DR, cara. A gente tá, tá com problema de agenda, já te expliquei. Tá lotado, tá, tá, tá lotado, tá lotado a mas a gente tá fazendo o possível aqui pra <laughs> arrumar um espacinho pra você, cara. E, cara, e legal, ele foi lá pra defender o Brasil. Então assim, ele tava lá, ele ficou ele o Arthur, o Arthur Melo, que era do Barcelona e tá na Juventus. Pode crer? Então Vou o Arthur cantar. tava lá também, a gente saiu para jantar juntos. Então ele foi lá e tava junto com a gente é, defendendo as cores do Brasil. Doido, e, velho. Caramba. Bem legal, quem, até gostei Quem, mais, na quem época. mais, de figura pública, famosão assim, que joga poker que é, talvez a galera não saiba? Ah, cara, tem muita gente, por exemplo, patrocinados, tá? Já foi <laughs> Cristiano Ronaldo já foi patrocinado pela Poker Rafael Nadal. Uh, é, cara, um monte de gente. É, o Neymar ainda continua, o Ronaldo, fenômeno. Eu devo estar esquecendo. O. O. o aquele artista americano da, da comédia. Kevin Hart. Kevin Hart, porra! Patrocinado, monstro. ama jogar pôquer. Cara, todos os caras aí. Com essa da... Stars, então, deve pagar uma bala pra esses caras. Bala. Deve uma dar bala. pra comprar um Celta todo mês, né? Ah, deve. <laughs> é isso que eu sabia que deve. você perguntou, não ia perguntar pra ele? Vai perguntar? Calma. Deve. Ah, tá. Deve dar pra comprar um Celta fácil. Caraca, mano. Mas tem muita gente. Cara, a galera aqui nos no Estados Unidos nem se fala, né? Todo evento, por exemplo, no Mundial tinha muito jogador de futebol americano, ex-jogador, ex-jogador de basquete. Todo mundo lá. Além dos profissionais que estão de férias e vão e gostam. Cara, no meio do basquete da NBA, sei lá, uma porcentagem gigante gosta de jogar pôquer, joga pôquer. Sim. Pôquer, é, aqui nos Estados Unidos, ele é muito popular. Não, a, até o ponto do cara jogar pôquer, sei lá, um tra, entrar online e fazer a, uhum. a promo dele, o marketing dele, ou o lazer dele. Beleza, agora, pô, um Neymar ir num Mundial. É, cara. Porra, isso, Nossa, é, né, animal. Cara? isso e, é animal, E cada, né, cada jogo, eu não sei como funciona, tá? Eu sou bem legal, né? É, cada jogo, você não sabe o quanto você vai ganhar. Não. Ou não. Porque você vai jogando. Você vai, saber, você vai saber assim a partir do momento que fecha as inscrições. Aí fechou as inscrições e ah, você Tá, sabe. entendi. Então, por exemplo, tem evento que você pode se inscrever até tal hora. Ele vai colocar lá até o nível 6. Começou, sei lá, meio-dia, até as 7 da noite você pode entrar nesse evento. Você vai entrar com o mesmo número de ficha que o primeiro uhum. entrou lá no começo. A diferença é que o primeiro entrou lá, a blind estava. A posta obrigatória estava sem 100, 100. E esse cara vai entrar na 800 com o uhum. mesmo número de ficha. Mas fechou as inscrições, eles fazem o total. E aí, assim, geralmente no mundial, 15% de todo mundo ganha dinheiro. Óbvio que o primeiro ganha mais. Então vamos ah, dar um exemplo tá. agora. Está tendo um mundial. A inscrição desse mundial do Main Event, do evento principal, 10 mil dólares. É caro sim. Esse é. Então tem evento lá de 600 dólares, tá? hum, Dentro tá, do mundial. Tá. De 600 até de 250 mil dólares para se inscrever. É. Sim, ué. Eu... Peraí, quanto pra se inscrever? Até 200. Nesse ano, Sim, tá? Já teve de um milhão. Um milhão de dólares para você inscrever. 1 milhão e onze É uma casa que não sabe de Peraí, o cara, cara, cara paga. Peraí. O cara vai pagar um milhão de dólares para entrar num evento. Pra é. entrar num evento. Ah, um milhão Qua... Quantas pessoas entram num evento de um milhão de dólares? Cara, geralmente, esses eventos de. de... Vai, vamos pôr de 250 mil pra cima. Esse... O de 250 mil, acho que deu 56 pessoas. Hum. Que foi agora. E quantas pessoas Legal. ganham? 15%. 15% das pessoas 15 vão ganhar das dinheiro. das pessoas. Então, por exemplo, eu estou falando agora do Mundial, que deu 8.666 pessoas é, pagando 10 mil dólares. O primeiro vai ganhar 10 milhões de dólares, mas 15% dessas pessoas ganham dinheiro. Então, 1.300 pessoas ganham dinheiro. E aí, o, o, o que ficou Opa, em mim. Um abusão de conta também. É, algo do, da rotina, né? Será que é porque ele joga poker? <laughs> Aí, assim, o cara que ficou lá em 1.300, a inscrição foi 10 mil, ele vai ganhar 15 mil. Começa com 15 mil e assim vai subindo. Então ele ganhou o que ele pagou, entre aspas, e mais 5 mil de lucro. E isso vai aumentando até chegar o primeiro, que o primeiro vai ganhar 10 milhões de dólares. Mas ele pode perder tudo também, não. Só os 10 mil. Ah, tá. Então agora vamos dar um exemplo ah, de uma inscrição. É que você falou da inscrição. Isso, ah, entendi. Da inscrição mais barata uhum. que tem, inscrição de 600 dólares no Mundial, que foi o menor evento. Você pagou 600 dólares, você pode perder os 600 dólares. E a mesma coisa, ah, deu. sei lá. Ou de 500. Não, Qu minto, de 500 que... dólares, por exemplo, de 500 quanto dólares. Dá mais ou menos esse de 500. Então, entrou... O Housewarm foi 500 dólares, ele tava pagando. Eu acho que 700 mil, 600 e alguma coisa pro primeiro. Puta, Mano. Que a merda! Tipo, você põe 500 ah, dólares e sai com 700 mil. Eu acho que era 656, alguma coisa assim. E geralmente em qual você entra? Tipo assim, quantos? Você, eu eu você tento paga? jogar todos. Então, assim, eu jogo do mais barato até o 10 mil, eu não jogo uhum. de 250 mil. E você mas... tem patrocínio? Tem, tem. tem. tem, tem. Então, assim, e essa PokerFy. O que, que é Poker? PokerFi. É, Pokerfi. É, Pokerfi. Então, ela, assim, ela é sua patrocinadora oficial? É. A Pokerfy, ela entrou na minha vida junto com a minha colocação no terceiro mundial do ano passado, que eu fiquei em terceiro colocado. E ela é uma criptomoeda. Uhum que tem uma plataforma de poker que chama Ah, ela é uma cripto? É uma cripto. Ah. ah e não é a intenção mesmo? É a intenção dessa cripto, ela, ela foi criada com a função de ser o meio monetário do poker. Tá. Essa é a intenção ah, para o futuro isso vai acontecer. Então para não ficar transacionando dólar, tirando uhum. a sua conta, colocando na sua conta. Sim a gente queria, quer introduzir a, a, essa moeda para que ela vire moeda de troca dentro do poker tanto no ao vivo quanto no online ah. então essa é a utilidade uhum. dela uhum. ela tem uma plataforma de NFT tem a plataforma de poker uhum. em parceria com a Ace, to Ace então chama Ace, to Ace, que você pode jogar poker é, no, no celular ou na web mesmo e ela vai vai Crescer junto... Essa plataforma vai crescer junto com a moeda. No momento, o, o mundo cripto está num, num bear market assim... É, tá ruim é, agora. Tá ruim, tá ruim. É. Sim. Mas... Eu tenho meus NFT, NFTzinho. <laughs> Deixei eles tudo dormindo lá. É, tem que deixar agora eu vendo você falar, só, eu fiquei mó curiosa pra, pra jogar mesmo, pra ver como que é. É, eu, eu acho assim, fantástico. E a, a partir do... Aprender pouco é muito fácil. É, o é. Batom, muito fácil. Se você... você tivesse que dar um resumo agora para quem está em casa entender, a alma, não ensinar, né? mas um Sim. resumo para a galera entender qual é o objetivo do poker para a pessoa se familiarizar, como que você falaria? Cara, eu acho que assim, é, a dica que eu daria, né? Não tem como eu fazer um resumo de como jogar, ah. mas assim, aprendam as regras. <laughs> para aprender a regra, muito fácil. Você vai no Google ou vai no YouTube, tem um monte de material gratuito é, para aprender as regras. E depois você. É, o objetivo do poker é você acumular fichas. E como que você vai fazer isso? Você vai, vai pegar as regras que diz qual é a maior mão, qual é a menor mão. Tá. E utilizar aquilo que eu te falei. Você vai ter que sempre tentar envolver o seu adversário da maneira que ele acredite no que você está falando. Tanto para quando você quer que ele desista, quanto para quando você quer que ele te recompense por isso. Isso vai ser um, um princípio. Aí tem vários, cara, tem vários. Tipo aquele princípio, outro princípio da lucratividade. Você falar por último. Então assim, você utilizar as posições na mesa, sabendo que a última posição é a melhor. Então você vai jogar menos em posições ruins e mais em posição boa. Então assim, tô falando isso de forma bem, bem assim. Uhum bem longe do que é ser lucrativo no poker, né? Sim. Mas e dá você... para comprar no Amazon as coisas você quer é, o você... jogo? O, As fichas, tem, né? sim, sim. Mas é que a a, pô, pra... que não dá para comprar no Amazon. É, não, mas a gente podia comprar para você lá compra no... uma prótese de perna no Amazon, se quiser. É. Uh -huh. Mas é assim, para você aprender <laughs> e começar a jogar, você nem precisa das fichas. Você consegue hum. fazer isso e brincar assim nas horas vagas no celular, na internet, uh -huh. tem jogo gratuito, tá? Entendi. Muito jogo gratuito. Você joga ali com play money. E você consegue praticar o que você aprendeu. Uhum. E hoje, é, eu dou coach, tá? Uhum. Mas assim, uhum. eu não dou coach para quem tá começando. Ah, tá. Cusão. É. <risos> <risos> eu poderia. Depois <laughs> tá cara... no monetiza os vídeos, por quê, né? Desculpe. Tem, tem um monte de gente que pergunta para mim assim, eu estaria tomando seu dinheiro, cara. Você falasse assim, dá um coach para mim. Porque assim, eu cobro por hora. Então Entendi. eu ia ficar um monte de tempo que você Quanto não precisa você cobra por hora. Então, hoje, hoje eu faço assim, eu pego um conteúdo completo uhum. e ao invés de cobrar pela hora, eu, eu, eu me baseio na hora. Mas ao invés de cobrar pela hora, eu faço um pacote fechado. E aí eu, eu, eu prezo pelo seu aprendizado. Então, assim, não importa se eu vou levar dois dias, ou uhum. três dias, Sim. ou quatro dias. Eu quero que você aprenda aquele conteúdo. Entendi. Oh, eu vou te ensinar daqui. Até aqui. Você cobra uma mentoria da pessoa e, e você trabalha a pessoa no tempo que você precisar. Isso. Entendi. E geralmente não vai passar de quatro dias mesmo que tá. a pessoa... E é um focado... O seu trabalho hoje é focado na alta performance. É um cara que já joga e quer performar dentro Isso. do poker. Isso, Entendi. Ah, você, você joga... Vamos, vamos dar um exemplo. Você joga, sabe as regras, é, tem, vamos dizer, tem, tem um mínimo ali, conhece o um mínimo sobre odds, etc. É, você já está apto... A que eu possa te dar um coach e você vai evoluir. Eu tenho muitos alunos Sim. e, cara, graças a Deus, a maioria, 99,9% deles, terminou o curso e ganhou dinheiro. É, é mesmo? Impressionante, hum. cara. Impressionante. Tá, e quanto custa? Hoje... Pa... É menos que um Celta. <laughs> eu não sei quanto ao é céu. <coughs> Aí pensou no preço do mas... céu e já fudeu. Gente... Não, não, é que não é eu entrego é... muito valor hoje. Custa dúvida. Cinco, cinco mil dólares para a gente fazer essa mentoria, uh -huh. que eu vou te passar um conteúdo e cara, óbvio como é muito valor porque o poker é o seguinte: conhecimento, né? Em si, o conhecimento se adquire e você utiliza pela pela vida toda. E no poker esse conheci conhecimento que eu vou te dar só desse período curto uhum. ele já vai te trazer dinheiro já vai fazer com que você comece a monetarizar uhum. através desse conhecimento e pode te impulsionar a lugares assim extraordinários uhum. então assim eu, tinha, eu tive um aluno que ele estava há, acho que uns três meses que ele não ganhava um centavo ele estava assim Rafa, eu tô 20 e poucos mil dólares negativo minhas últimas 20 sessões que eu fiz foi negativa e, cara, eu preciso fazer esse coach. Cara, ele fez o coach comigo num, num período assim de um ano. Ele ganhou 127, 128 mil dólares. Opa! Caraca! Então olha só o valor. Ele que investiu 5. Investiu 5 e conseguiu fez... fazer Na, época era, mil, ainda, né? Na época era menos ainda, né? Na época era menos. Porque depois você vai pro Mundial, tem o statuszinho, e sobe o preço, né? Claro. <laughs> e, e é a você, você se tornou essa? profissional quando? Faz quantos anos? 2015, eu me considero. Ah, mas você não tem assim um. Tipo, não é tem um... Uma, uma carteira profissional. É que nem. Não, é, você é que... passou a viver daquilo que você faz ah, você se torna um profissional. Não é que nem o fisiculturismo, que a gente tem um, uns campeonatos que eu tenho que disputar para eu poder tornar a ter o profissional. profissional. Pra é que é, é. Pra ter... Ah, entendi. Você se torna um profissional do pouco a partir do momento que o pouco é a sua primeira fonte de renda, ou a maior. Uhum. Então, eu, eu me considero profissional desde 2015. Eu cheguei aqui em 2014 com outros objetivos. E esses objetivos não se concretizaram, então eu decidi que eu ia focar, estudar mais, fazer coach e me aperfeiçoar e viveria, tentaria viver do pouco E aí, graças a Deus, com três meses assim, os primeiros três meses eu já ganhei 100 mil dólares. Cara, isso eu ia perguntar: qual foi o campeonato que você mais ganhou dinheiro? Uh, eu acho que foi, foi no Mundial. Mas assim, eu tive vários, vários campeonatos, graças a Deus eu fui muito abençoado. De todo ano, praticamente quase todo ano eu tinha um big hit. Eu, eu ganhava algo que é 100, de cem mil dólares pra Caraca, cima Caraca, E que aí você dólar. tem os menores que vão somando, uhum. mas. Dá um dinheirinho foi Fui muito abençoado por isso. E você joga quanto? Como que é a sua temporada de, de jogos? É, os Estados Unidos, ele tem, como eu jogo ao vivo, né? Sempre presencial. Estados Unidos ele tem um, vários circuitos que eles correm interno. então cada época em um lugar então assim por exemplo agora está sendo em Las Vegas que o mundial é sempre em Las Vegas uhum. por dois meses aí acaba o mundial vai ter um circuito que vai acontecer em Hollywood no Hard Rock que vai ser do WPT então são duas semanas depois de lá vem para Tampa aqui do nosso lado Hard Rock em Tampa cresceu muito no cenário do poker ele vai ter uma série ali de duas semanas também E todas essas séries tem um milhão 500 mil dólares garantidos sabe são séries grandes e aí depois vai para texas que tem Austin tem Houston também uma série então quantas vezes você joga no ano eu eu, eu jogo pelo menos umas oito séries por ano oito nove séries e cada série tem ali em torno de duas semanas Caramba! Aí as séries que são aqui próximo eu vou e volto, né? No caso de Tampa, como se eu tivesse em casa. E você tem um treinamento antes alguma coisa? Assim? Tem, tem. É. tem. Assim, a preparação é diária, assim como eu falei: exercício físico, a alimentação, uhum. é, a preparação de estudo, né? E você joga mesmo se não, tipo só para testar? Se... É, aí a gente estuda, né? Então assim ah. tem alguns softwares que esses softwares vão vão simular jogadas. Caraca, velho. Então, eles simulam as jogadas. Então, por exemplo, eu tenho é, carta X e Y, bateu A, B e C, três cartas ali. Como eu devo proceder com essas cartas, com esse número de fichas? E aí o software simula milhares de jogadas e ele vai falar: ó, a melhor maneira de você agir vai ser tantos por cento das vezes você fazer isso, tantos por cento das, das vezes você fazer aquilo, e tantos por cento das vezes você fazer. Outra coisa. Então, e aí quanto mais você estuda isso, mais familiarizado você fica com situações que você não conhece, porque o poker não tem ele não é um jogo que tem resolução. Então tem ângulos diferentes de você analisar. Então, quanto mais você estudar, menos surpresa você tem. Então eu estudei tanto que quando eu vejo aquilo eu já sei exatamente Sim. o que eu tenho que fazer. E, e durante a semana você estuda, tipo todo dia, você tem alguma coisa que você faça? Eu, em relação eu, a isso? eu já estudei muito, tá? Eu tento me policiar para ter uma uma frequência assim de 60%, 65% de jogo, 35% de estudo, <laughs> às vezes 70% das vezes jogando, 30% de estudo. Mas isso já foi 70% de estudo, 30 de jogo. Eu acho que tem que ter os Sim. dois e eu acho que você deve crescer conforme é, o seu conhecimento cresce. Então, eu cresci muito em conhecimento, estudei tanto que. Cara, tô, tá fluindo bem. Você joga mais, estuda menos, mas uhum. não para de estudar, Sim. continua estudando. É, eu tava, tava comentando com, com o, Rubens. o Rubens, que esse esse mundial serviu para mim como uma lição. Porque assim, eu acho que. A nossa vida, ela começa a evoluir, ou qualquer coisa que a gente for fazer, ela vai, vai existir evolução se a gente sair da nossa zona de conforto. Então, cara, se eu tô na minha zona de conforto, tem alguma coisa errada. Então, a vida começa depois que, a, que você sai dessa zona de conforto. Cara, tá doendo, tá machucando? É porque você tá evoluindo, irmão. E eu me preparei para esse mundial. Só que, assim, o ano passado eu tive uma situação bem tranquila então é, parece que eu até tentei falar a, a, a palavra em português é para você não take for granted você achar que como eu fui, fiquei em terceiro eu achava que eu ia chegar lá e ia acontecer tudo de novo da mesma maneira uhum. e eu me esforcei não vou dizer que menos mas igual ao que eu me esforcei no ano passado eu deveria me esforçar muito mais uhum. a minha preparação deveria ter sido um... cara maior mais com mais sacrifício sabe e eu acabei ficando um ano na zona de conforto por diversas coisas, cara. Veio o meu, não é culpa do patrocinador, mas veio o patrocinador, veio eventos que eu tinha que participar só para promoção. Então eu tava, o meu foco era fazer a promoção e não era tanto jogar. Então assim, teve um monte de coisa nesse do último mundial para esse de agora que me distraiu. E eu acabei ficando na zona de conforto. Sim. E aí, cara, o resultado <laughs> da zona de conforto é o resultado da zona de conforto. Eu, então. Eu vejo pelo meu esporte, né, amor? <laughs> Falei que... pra ele na hora. <laughs> eu vejo porque eu tô me vendo em você. a mesma coisa. Tipo, me esforcei falei, muito pra ser te Miss Universo. Falei, velho. Ah, falei exatamente isso. Na hora que você falar, falar, a Dora vai, na hora, ligar com o esporte dela. É, o que, é. que você ia falar? Não, mas é isso mesmo. Me esforcei muito pra ser Miss Universo. <laughs> Fui. Aí no próximo ano, ah, eu sou Miss Universo. Tipo, vou fazer a mesma coisa, vou do mesmo jeito. Só que não. <laughs> Só que não, né? Já não é Tem o suficiente. que fazer é exatamente, mais do que. É, não, sim. E, cara, um, é um, como eu falei, foi um aprendizado. <laughs> porque, assim, eu acho que você não corrigiu os seus erros. É você errar novamente. Então, eu estou corrigindo os meus erros para que isso não aconteça. Se eu não corrigir, eu já, já estou errando. Uhum. E, cara, é, a gente achar, essa palavra, eu acho que é isso, é você achar que sabe, né? É, é você assim, não, eu sei tudo ou eu posso chegar lá e vai dar certo, né? Sim. E é, aí existe a, a, o, aquela, é, eu nada sei, como que é a frase? Deixa eu olhar aqui. A dúvida é o princípio da sabedoria. Aristóteles falava isso e eu sei que nada sei. É. Frase de, de Sócrates. Então assim, se você tiver isso, sempre você vai estar em constante evolução. Imagina se nesse ano eu falar assim, cara, eu tenho dúvidas sobre muita coisa. E eu tenho. Então uhum. eu tenho que buscar a saber essas coisas. E cara, eu não sei nada. Eu tenho que evoluir. Eu tenho que evoluir para chegar lá melhor. Eu ia acabar saindo da zona de conforto. Uhum. E, é, e é isso, né? Sim. Cê exatamente isso. Quando você acha que você sabe, né? você não, tá, não sabe, não. É, mas a, é, a, a é, situação verdade. de você. Tá, o comfort zone, cara, acho que é a coisa hum. mais perigosa que um ser humano pode viver. E eu duvido que as pessoas já não tenham se encontrado nisso em algum momento. Sabe? Eu sinto que nós, num passado bem recente, a gente se viu dentro disso, eu e a Dora. Porque a gente estava numa situação confortável de vida. Né? Com as coisas fluindo, ganhando dinheiro e tudo acontecendo. E não que nada piorou, não que nada assim... Tipo, ah, não, agora, nossa, meu Deus, nossa... Mas a gente percebeu, cara, que quanto mais você aceita que ah, agora o jogo tá a ganho, é dali para baixo que você vai. dali para baixo. Exato. É dali para baixo, você entendeu? É, é, verificar que você tá na zona de conforto é o primeiro passo para você cair. É, exato. Se você agora. não olhar para cima... Naquele momento você fala assim, cara, ótimo, conquistei esse porta-copo lindo de formatinho de peso. Nossa, que lindinho. Agora não tenho mais preocupação nenhuma com essa mesa. Nada mais pode machucar a mesa. Porque eu coloco meu copo aqui e tá tudo certo. <laughs> cara, cai, cai essa luz aqui do teto e machuca ali. É. Porque eu só cuidei disso aqui. Você entendeu? Então, o que você falou, cara, faz todo sentido. E eu hoje, mesmo tendo muitas garantias. Hoje, mesmo nós tendo uma situação confortável, a gente se coloca em desconforto. Qual Nossa, é desconforto? Pra caramba. <laughs> vamos apostar em coisa nova. Vamos fazer foi um projeto aí. novo. É. Vamos trabalhar sem ganhar nada. Vamos entregar alguma coisa ah, primeiro. O podcast mesmo foi assim. Ah. Porque a gente, né, já tem o um canal dele, meu canal e tal. E aí eu queria fazer um podcast com uma amiga minha, só que dela foi pro Brasil. Aí eu falei, caramba, vou fazer sozinha, tipo Cara. Uhum. Aí eu falei pro Rubens, falei, amor, o que, que você acha da gente fazer junto? Porque a gente gosta de conversar, recebe bastante amigo aqui em casa, a gente conversa bastante, a gente só vai fazer ali, né? Tipo, a mesma coisa que a gente faz, fora da câmera, na frente das câmeras. E aí ele falou, ah, vamos. Mas, tipo, uma brincadeira. Só que ao mesmo tempo eu falava assim, meu Deus, sempre me abençoa, me abençoa no, no DR, que eu aprenda mais, sabe? E assim, e que venha. Também, lógico, não vou ligar se vier uma pessoa que é ateu aqui, uhum. mas que venha pessoas como você uhum. hoje, entendeu? Tipo, que às vezes eu olho e falo, cara, será que é uma pessoa que eu posso, né? A gente entrar nesse assunto sim, de Deus sim. e tal, ou não? Mas Deus sempre me abençoou. É. Sempre, cara. Antes do podcast eu falo, Deus, coloca no meu coração o que o senhor quer que eu fale e que seja abençoado o podcast. E hoje tá sendo. E hoje, realmente, antes de entrar, eu, eu pensei isso. E aí eu falo. Eu, eu, eu quero isso, sabe? Por mais que vá ou não ganhar dinheiro, lógico, dinheiro é sempre bem-vindo. Mas eu quero também levar Deus para mais pessoas e eu acho que o podcast me dá essa grande oportunidade. Tanto de vocês que estão desse lado, de falar de Deus como eu, entendeu? Cara, eu vejo assim... É... Eu acho que, óbvio, que o dinheiro ele é necessário. A palavra do Senhor fala assim que o dinheiro é a raiz de todo mal, mas não é o dinheiro em si. É o que, Como você, trata, isso, eu acho, né? eu que você coloca no dinheiro, entendeu? Você coloca, se você colocar, depois tá, a sua fé, o seu coração no dinheiro, ele vai ser a raiz de todo mal. Porque quando você tem, você tá bem. Quando você não uhum. tem, você não tá bem. E a, a, essa busca incessante pelo dinheiro, ela não tem fim. Vai ser mais e mais uhum. e mais e mais e mais e mais. Eu acho que tudo que você faz com amor, ele vai ter uma recompensa no longo prazo. Então, assim, se você não coloca o seu coração no dinheiro, cara, você abriu uma, sei lá, uma barraquinha de churros. Cara. Você fez aquilo com amor, as pessoas comem churros, assim, você olha assim, a alegria das pessoas, você derrama uma lágrima porque o cara tá comendo churros. Não, não tem dúvida que você vai abrir 30, 40 uhum. lojinhas uhum. de churros. É isso que você falou. Uhum. Eu, vou, eu vou fazer o podcast. <laughs> não pensando no dinheiro uhum. eu vou fazer o podcast porque eu gosto de conversar e eu acho que eu tenho algo para contribuir com a minha audiência uhum. cara Exato. isso é fazer por amor vocês vão receber muito retorno financeiro porque vocês não estão buscando o retorno financeiro vocês estão buscando valor entregar valor receber valor então eu acho essa ideia de podcast eu acho ela muito legal cara porque assim vocês que estão fazendo as perguntas, porque, cara, quem faz pergunta é eu acho que é o ator principal. Porque se você fizer uma pergunta que não tem relevância, você vai ter uma resposta que não tem relevância uhum. e aí não acrescentou pra ninguém. Então eu acho o papel de vocês muito importante. Às vezes até mais do que quem tá aqui. Porque vocês têm que extrair o melhor de quem tá aqui. E eu acho isso muito relevante para todo mundo que tá assistindo, cara. Então, assim, o cara tá assistindo, sei lá, ele nem joga poker, ele tá escutando alguma coisa de poker hoje, só que a gente conversou aqui sobre vida. Uhum. A gente falou aqui de muita uhum. coisa, sabe? Sobre analisar, pensar, um monte de coisa que vai contribuir. E assim, eu contribuo com vocês, vocês contribuem comigo e a gente pode contribuir com todo mundo. Sim. E isso é levar, é levar valor. E tudo que você faz que vai levar valor, o retorno a longo prazo, ele vem de forma financeira. Não uhum. que vocês estejam pensando nisso, mas. Ele virá, não tenha dúvida. Tá Mas bom? estamos também, <coughs> até porque é por isso que nós interrompemos Caraca, esse momento agora. Já. Para fazer o nosso merchan. Amor em pedaço é a, a ca... patrocinadora. Posso fazer o merchan? o <laughs> eu já falei, ele fez a cara do logo agora. Qual a cara do logo? <risos> <risos> do meu filho. <laughs> meu pessoal, amor em pedaço é a patrocinadora desse episódio de eu queria o um amor em pedaço Puta agora, amor. Merda, mano. Não deixa. Vai, faz. Faz o merchan. Não, não eu gostaria mesmo de. Um não, convite, você vai fazer gente. o merchan agora, você. Não, você, você que manda. Meu Amor em Pedaços é a patrocinadora oficial desse programa aqui, cara. Amor em pedaços, que é a panificadora mais brasileira de Orlando, aquela que leva saborzinho de qualidade para você, que está passeando aqui em Orlando, fazendo sua compra no Outlet, que passou no International Drive, cara, sente vontade de comer um arroz e feijão picanha. Eles também são um restaurante. Ah, mas não tá na hora do almoço, Rubens. Para lá, come um pão de queijo, come um bolo de cenoura. Um bolo de rolo. Eu não sei de que país, de lugar, que lugar do país que você é. Mas, cara, é um mix de Brasil num lugar só, cara. Éricas Bakery, Amor em Pedaços. Inclusive... Qual, qual eles é o vão... seu prato principal do Amor em Pedaços? O que você mais gosta do Amor em Pedaços? Cara, eu gostei mais do bolo de chocolate do meu aniversário, que tava incrível. E agora, sabia que eles vão dar o bolo do aniversário do Logan. Aô, Fabião! <laughs> Obrigado, muito obrigado. Nossa, que moral, cara. cara. Que moral. E se você quiser provar um desses quitutes maravilhosos, passa lá na International Drive, cara. Namoro em pedaços. E dá um salve pro Fabião, pra Érica Manda um beijo para eles lá. Fala que você viu sobre eles aqui no DR, tá bom? Continuando o nosso papo aqui. Pobre Caraca. pode jogar pôquer? <laughs> Boa pergunta, hein? Como que um pobre joga pôquer? Oh, vou dar um exemplo só do nosso país, tá? É, o Brasil hoje ele é o país que tem acho que o maior número de times de poker e cara um time de pôquer, só para você ter uma noção é como se tivesse entrando numa faculdade tá o cara pega alguém que tem o um talento para coisa que quer estudar tenha tempo e ele passa a te ensinar tudo Você entra num time ele vai bancar você cara vai te dar coach ele vai te dar um vai dar coach mental vai dar coach técnico vai Vai ter alguém lá falando sobre alimentação. É como se. Cara, é uma estrutura assim fantástica. Tem times que tem 500 jogadores, tem times que tem 700 jogadores. Caraca! Então, assim, é, você consegue. Então, você, o que você precisa? Óbvio que o talento inicial é a sua dedicação. Eu acho que não existe. Vou colocar assim: o trabalho supera o talento. Eu acho que, cara, não existe quem trabalhe. E não vai superar o talento preguiçoso, sabe? Às vezes tem o cara que tem, ele é muito talentoso, só que ele não trabalha. E aí tem aquele cara que ele não tem talento, mas ele fala, cara, eu vou fazer acontecer. E eu acho que esses superam o que tem talento. e Então, assim, você aprende as regras, tem muito material gratuito na internet, você uhum. vai precisar ter internet. Então, assim, o cara que não tem condição financeira, ele precisa, no mínimo, uma internet. Tá. Ou vai uhum. na lan house estudar todo dia. Uhum. Mas você aprende as regras... Tem muito material gratuito ensinando técnicas de pôquer na internet. E como que ele faz pra jogar daí? Ele... Aí você não pode. Continue. Ele vai poder jogar Play Money ou vai poder jogar bem baratinho. Existem como que é eventos. É play, money? play Money é dinheiro virtual, não ah, vale tá. nada. E aí, pra que ele seja contratado por um time, ele tem que jogar baratinho. Existem torneios lá de 15 centavos, ah, tá. um dólar, sabe, 55 que... centavos. Uhum. Então imagine esse cara vai lá e faz muito resultado jogando a 55 centavos. Ele jogou lá 2 mil torneios e arrebentou. Teve um, um lucro lá de, sei lá, um ROI de 35, 40%. Quer dizer que ele foi muito bem. Entendi. Ele pode chegar para qualquer time e falar, ó, tá aqui, ó. Eu joguei esses torneios, tá ah, tá. é, virou O currículo é. dele. Ó, cheguei aqui, o cara falou: opa, esse menino tem talento. Aí o que eles vão fazer? Vão aperfeiçoar esse talento para subir ele de nível. Aí ele passa a ganhar mais, vai jogar mais caro e assim vai até chegar no topo. Mas o, o time é um meio para você se tornar um jogador ou é a única forma? Eu acho que é um meio, na minha opinião, para quem. Hoje, nos dias de hoje, a melhor forma de você se aperfeiçoar, de você se transformar, de virar um jogador é, profissional seria o time. Não, porque assim, você vai, vai. Existe o trabalho que você já fez e o talento, só que o time vai te dar aula semanal. Então você tem aula terça, quinta e sexta. Hum. Sobre matérias específicas, com os melhores profissionais da área que você não teria condição de pagar os caras. Uhum. Tá. E você vai ter essa aula, porque você vai estar jogando para eles. E aí você vai ter o seu, o seu retorno financeiro, né é, geralmente por porcentagem. Mas eu acho que é o caminho mais rápido então... e mais rápido. O Outro caminho seria você fazer coach, mas imagina. Uma coisa é você já ter, se já tá jogando para você, já tem algo. Sei lá, alguma história no poker, você fala: Não, vou fazer um coach, vou pagar 5 mil dólares, vou fazer um coach. Mas imagina o um cara que não tem nada e fala: Não, vou pagar 5. Cara, fica inviável. Melhor né? para um time. Melhor para um time que você vai ter coach de vários profissionais diferentes, todos eles muito capacitados e de graça, né? entre aspas. Sim. Você vai estar trabalhando A, Agora eles. eu não entendi o seguinte: para você entrar num time, você paga para isso? Não. Ou você, você tem que nada. se aperfeiçoar tem. e. Eles têm que enxergar talento em vocês. Entendi. E, mas hoje em dia existem times, igual eu falei, de diversos tamanhos, assim, assim, ó, dentro do mesmo time, você pode jogar baratinho, médio, caro. Uhum. Então, assim, eles têm lá quatro, às vezes quatro times dentro do mesmo. Então, um para quem tá começando ali, jogando torneios de centavos ou dólares, ó. O máximo que esse cara vai pagar de banho é cinco dólares. Então tem esse time, daí tem um time que no máximo 50 dólares, o time no máximo 100, e o time que joga todos os eventos até, sei lá, mil dólares, no um exemplo. Então, a pessoa que não tem condições, ela tem essa oportunidade. E Estou falando do Brasil, existem diversos times lá no Brasil. E quanto eu teria que me dedicar por dia para ser um bom jogador? Depende da sua prioridade, né? Quanto você quer. Eu eu recomendo para quem tem trabalho, né? No caso, assim, se você já é uma pessoa adulta, quem não é, não tem as responsabilidades, vive com o pai, tem as contas pagas e é mais novo, é mais fácil, né? Uhum. Você pode se dedicar, assim, de forma meio que integral, é, por um período e entrar num time e aí sim desenvolver sua carreira. Mas se você já tem a sua profissão, igual eu pego os meus alunos aqui, nos Estados Unidos, que querem. É ter um, um dinheiro paralelo ou querem uhum. viver de poker, é possível. É muito possível. É, mas você precisa se dedicar. Eu não recomendo ninguém largar o trabalho. Então, uhum. o que eu faço com eles? Você trabalha, e aí você trabalha de segunda a sexta? Ah, eu trabalho de segunda a sexta, então tá bom. Você vai estudar uma hora e meia por dia, da hora que você chega em casa, e no sábado você vai estudar mais. Aí no domingo você joga. E aí a gente vai evoluindo. E a partir do momento que você estiver ganhando mais dinheiro com o poker do que você está ganhando com o seu trabalho, aí sim uhum. é o momento de você largar o trabalho. Porque tem gente que quer, fala: "Não, vou fazer o coach, vou largar meu trabalho". Fala: "Não, não. Sim. Vamos de forma gradativa. Uhum. Porque assim, o poker já exige de você, já te traz muita pressão. Imagina se você tiver toda essa pressão no início da sua carreira, com o aluguel atrasado, uhum. com a compra para fazer, com, sei lá, o filho que tem que então, assim, não dá. Vai ficar, vai ficar muito difícil uhum. de você evoluir. Então, é melhor que você faça de forma gradativa, crescendo aos <laughs> pouquinhos. Mas existe uma, uma maneira, cara. Eu falo isso, tem gente que tá lá no Brasil e fala pô, eu queria ir para os Estados Unidos, mas não queria ir para a obra. Beleza, cara. Você pode, você tem que vir com um dinheiro já. Algum dinheiro para você fazer o poker. Mas você pode também vir trabalhar e jogar pôquer. Mas existe possibilidade, porque a maioria das pessoas não se dedicam. Então, quem se dedica tem vantagem. Então, você vai estar tá ali no. Vou pôr no ao vivo, do dia a dia, assim, sem ser para grandes séries. Você vai estar tá ali nos 5%, 10% que são as pessoas que se dedicam, o resto estão lá se divertindo ou uhum. estão lá sem se dedicar. Então, você e é vai desses caras que você vai ganhar dinheiro, no Exatamente, das exatamente. Eles que vão contribuir uhum. para que o profissional continue vivendo mais e melhor, mais tempo e melhor do, do, do pôquer. Saquei. Se você tivesse que montar um time, tá? Se você fosse um recrutador, uhum. que qualidades você identificaria num cara normal? E eu não estou falando desse cara jogando pôquer. Uhum. Tô falando que você entrou... Sei lá, vou, vou colocar uma situação aqui totalmente improvável, tá? Você vai entrar numa entrevista. Você vai entrevistar 100 pessoas. Que características te chamariam a atenção para você falar, ah, esse cara vai virar jogador de pôquer? Eu ia para disciplina e paciência. Eu acho que eu ia fazer as perguntas sobre a vida dele, em que ele pudesse me responder e eu conseguisse entender que é uma pessoa que é disciplinada e é uma pessoa que tem a paciência porque assim existem várias características do jogador de poker tá mas eu acho que se você começa e você não tem disciplina nem paciência você vai ter um início que vai te frustrar e aí você não vai conseguir retomar porque você não é disciplinado então eu me basearia assim sei lá Vamos dar um exemplo, o cara, sei lá, da sua área. E ele quer ser jogador de poker. E aí eu ia perguntar para ele: quantas vezes por semana você vai para academia? Qual é o horário que você vai para academia? Como que é a sua alimentação? Você come de tudo? Não, não, cara. Eu, cara, eu tô na dieta tal. Minha alimentação é toda pesada. Isso, isso e aquilo. Minha série é dividida assim, assim. Cara, o cara já tá me respondendo sobre a disciplina dele. Uhum. E aí, cara, quanto tempo você espera ter. Resultado assim, você começou a fazer isso agora. Ah, cara, eu acho que daqui dois meses eu tô bem. Pô, o cara já tá esperando um resultado de curto prazo. Então, tipo, se ele é disciplinado, mas não tem paciência com os, uhum. re os resultados dele. Caraca, então, tipo é esse legal. tipo de coisa, entendeu? Uhum. E aí o cara que se demonstrasse uhum. disciplinado e paciente seria um ótimo, um ótimo candidato a se iniciar. Sim, Tem um perfil mais propenso para ter resultado naquilo. Sim. Você acha que um cara, por exemplo? <coughs> um ator, por exemplo um cara que sabe interpretar ele tem alguma vantagem visto que na hora do, do, de jogar o poker você tem que não só saber se portar perante uma situação de estresse positivo ou negativo uhum. mas também de interpretar é, é, o sinal que o outro dá e tal você acha que tem alguma vantagem ou nada a ver eu acho sim que tem um benefício sim. tem se você <coughs> se você consegue esconder bem as suas reações Contra um jogador profissional, isso não faz tanta diferença, tá? Porque a gente vai sempre basear é, em números. Então, assim, existe uma palavra que é Expected de vale. É, que a gente espera em tudo, né? Tudo que vocês, a gente faz na vida, a gente espera obter algum valor. Cara, nós estamos aqui gastando nosso tempo que tem um valor. Então, no poker, a gente tem o valor esperado sobre cada situação. Então, para o profissional, não importa a cara que você está fazendo. Eu vou primeiro me basear na matemática, situação das mãos que eu acho que você tem, com a situação da aposta. Depois, se eu tiver ainda e dúvida, aí sim envolver pô, como que o Rubens está se comportando. Ele tá diferente do normal dele. Ele tá suando, ele tá piscando mais. Como que está o rosto? Ele tá nervoso? Eu estou vendo ele assim inquieto. Aí sim, é para tirar uma dúvida. Mas para o, o jogador médio, ele vai olhar muito isso, sabe? Uhum. E aí eu tenho muitos amigos que jogam por feeling. Ele olha para você assim e fala: ixi, esse cara tá mal. Saquei. E aí o, o ator se daria bem, porque ele ia <coughs> tentar, a gente chama de fake tell de passar um, um, uma sensação de que, sei lá, ele tá com medo. E na verdade ele não tá. E ele tá se expressando como se ele tivesse com medo. E aí o cara que não, não é profissional vai acabar aceitando. E aí eu acredito que seria uma vantagem, sim. Saquei. Hein? Muito ah. doido isso, né? Eu achei que era o contrário. Eu achei que, que a premissa dos bons jogadores era exatamente uma grande capacidade de interpretar sinais, cara. E não. É, é a, a capacidade é do cara de, de, da matemática, das estatísticas. Porra, Mas ajuda, tá? Então, por não, exemplo, para. eu cheguei ali e tô numa decisão que, é assim... Puxa, minha decisão a gente chama de decisão bem close, uma decisão, assim, bem apertada. É... Aí sim. Aí eu pego e. Pô, ele tá muito inquieto. Ele tá... Cara, ele não, ele não para quieto. Ele tá, não olha para mim. Ele tá olhando pra lateral. Percebi que ele tá suando na testa. Eu percebi que quando ele olhou as cartas, uhum. o lábio dele subiu. Porque a gente percebe uhum. tudo isso. Caraca, né? É. Leitura de expressão facial. Uhum. Já estudei isso. Não, não, não estudo com a frequência ainda, mas já estudei bastante. Então, você percebe essas, essas características. E principalmente... Eu tenho que saber qual é o seu padrão, né? Qual é o seu natural? Você tá aqui no natural. Porque esse cara, você imagina assim. Eu não tô olhando pra ele, ele tá agindo de uma forma. Cara, eu passei a olhar dentro do olho dele, cara. Você não vai agir igual. Uhum. Então, por isso que eu preciso saber como que você age sem eu estar tá olhando. Então, por isso Caraca, que você vê alguns caras jogando né? de óculos, sabe? Ah, é? É, daí, assim, pode? os bons, né? Mas pode? Pode, pode. Ah. O cara joga de óculos não pra você não ver o olho dele. Mas pra ele olhar para você sem estar olhando para você. Né? Uhum. Que doido, velho. É, daí ele percebe como você tá agindo naturalmente. Porque cara, ninguém vai agir natural se você ficar olhando dentro da bolota do olho teste do cara. faz sentido. Faz verdade. Sentido. Tem uma pergunta aqui. Realidade americana. Você sabe quem que é? Realidade, Realidade americana. americana. Carlin Stroll? Carlinhos! Ah, caraca, que honra, cara! Carlinhos Obrigado honra, por é estar aqui, cara. Oh, o Rafael joga em algum lugar online? Pergunto, porque na Flórida não tem nenhum permitido oficialmente. Uh, tem. É, você, ele pode jogar no Global Poker, é, você pode jogar no America's Card Room e você pode jogar nos aplicativos que, alguns aplicativos que tem no celular, que é o PP Poker, a Liga Suprema. Para esses, você vai precisar de agente que coloque dinheiro e te saque dinheiro, mas é tudo 100% de confiança. Uhum. Mas você consegue sim. Chama Americans Cardroom. É um site americano que não se localiza, a, a base dele não é na América, mas é um site americano. E Global Poker. Então, esse é o mesmo. Qual, qual, Os dois são o, legalizados aqui na Flórida. O Danilo perguntou, e eu acho que deve ser a mesma coisa: qual a melhor plataforma recomendada para começar com Play Money? É essas que você falou? É, eu acho que essa vai ter bastante gente jogando, então... É, acho que essas seriam legais, mais uhum. divertidas. Vai ter, sei lá, milhares de pessoas, centenas de pessoas... Quanto de está... grana um cara tem que pôr para jogar cada vez? Então... um joguinho desse. cara tipo... Tá... Oh, eu vou começar hoje. Se vai começar hoje, eu jogaria sem... Por mais <laughs> que as decisões de quando não tem dinheiro das pessoas elas são... Vamos dizer assim, piores... Uhum. Porque assim, sei lá, você tá jogando sem valer nada, você vai, ah! Sim. Tem um cara lá que tá jogando, ah, Dani, se vou dar o win é. aqui, quer uhum. colocar todas as fichas, e ele tem a pior mão do jogo. Então, não vai fazer muito sentido. Mas se você tá jogando lá sériozinho, tipo, tô jogando aqui para evoluir mesmo, você vai, consegue fazer sem investir nada. E aí depois você pode começar com centavos, cara. Vai lá, ah, começa, é? é, joga o torneio baratinho lá. <coughs> torneio de, sei lá, 55 centavos, 1 um dólar, 1 um dólar e 10. E aí você vai jogando esses de brincadeira com um valor que tipo não vai fazer diferença na sua vida uhum. para você evoluir. Porra, que massa, então é muito acessível. É. Muito acessível, muito. muito As suas filhas jogam também, não? Não, cara, isso que é engraçado. Eu falei, casa de De, pieta, de Ninguém na sua casa joga só você. É que nem aqui, sabe? Faz dieta, <laughs> quer dizer, pros outros, mas ele mesmo não gosta. Como você eu faço dieta <laughs> o dia inteiro, velho. Faz é mesmo... dieta o dia inteiro. Aquela coquinha de quem? Oh, ah, não, te é Pô, gente, é nossa, é zero açúcar, mas qualquer zero. É, açúcar. é, zero. é zero açúcar? É zero açúcar aqui, ó. Né? Fala, mas você Fala, faz ou... dieta todo dia, né? Mas não é? assim, todo eu escutei, dia, não, não sei outros, se é assim. real, mas eu escutei que a zero açúcar é pior do que a normal, é isso mesmo, né? É. Né? Na né? conversa fiada. Né? É. é que assim, cara, existe. Na nossa indústria, na indústria do fitness, existe uma guerra declarada entre é, é, entre os ideais. Uhum. Então, por exemplo, qual é o conceito de vida saudável? É tudo que colabora para sua promoção de saúde, ok? Uhum. Ok. Uma coca zero, ela colabora para sua promoção de saúde? Não. Não. Assim como a coca normal, também não, tá? Porém, existe um viés que a gente tem que analisar que é assim: se isso não colabora para minha saúde, isso atrapalha minha saúde? Não. Até o ponto em que você exagera. É como eu pensar, por exemplo, em em comer uma carne, um corte de carne um pouco mais gordo. Eu comprei hoje um contra -filé. Uhum. Um contrafilé tem um teor de gordura um pouco maior. Comer um contra filé atrapalha a minha saúde? Não. Não. Agora, você comer contra -filé Todo dia. E ainda roubar a gordurinha que ela deixou no prato dela. Todo dia. E numa quantidade muito grande pode atrapalhar a sua saúde. Então, qual que é o ponto? Uma coca zero. Que você pega uma latinha na hora do seu almoço... E, e come e toma uma latinha de coca não, sem açúcar não tem problema nenhum entendeu em suma em tempo é, quando a gente fala em performance inclusive composição corporal é muito mais sábio tomar uma coca zero do que tomar um suco Sim. porra mas que absurdo Rubens um é feito de fruta eu sei só que o suco ele, ele extrai o suco da laranja ele tira o suco do, da fruta né no caso ele tira toda a fibra ele tira todos os fatores que agregariam à fruta qualidades importantes para a sua saúde. Extraindo apenas algo que vem lotado de frutose. Então, do ponto de vista de performance, de composição corporal, às vezes é muito mais inteligente você tomar um refrigerante zero açúcar, né? Um refrigerante zero açúcar, uma bebida sem caloria, do que um suco. Que porque suco por tem mais que seja natural. Também. Se você não contabiliza ele nas suas calorias, você pode estar errando. Sim. Você entendeu? Então, não, não tem. A coca zero e a coca normal, ambas não são boas para sua saúde. Ambas. Ambas vão atrapalhar... É melhor tomar água. Sempre melhor tomar <laughs> água. Melhor bebida que existe, criado por Deus. Refrigerante a criado por Deus. É, o refrigerante criado por Meu Deus. Meu pai realmente. falava isso. Não tenha dúvida. Então, isso é uma coisa que as pessoas ficam numa guerra. Por quê? Porque existe uma indústria que quer combater isso a qualquer custo. E existe uma outra indústria que quer defender isso a qualquer custo, uhum. entendeu? A gente fica no meio desse fogo cruzado, né? Mas não, é o é, que você acabou de dizer, cara. A vida de um jogador de pôquer exige disciplina, equilíbrio, constância. Sim. É a mesma Sim. coisa para fazer uhum. dieta e treinar, entendeu? É, e, é, e é aquilo que eu falei no início, de que as pessoas que a gente pode é, evangelizar as pessoas com a nossa vida... Cara, isso dentro da nossa casa, né? Falando de alimentação, eu falei para vocês que, cara, eu... Via minha mãe fazendo. E aí, se você, vocês conversarem com a minha, com minhas duas filhas, elas vão falar... Meu pai era muito chato uhum. na época da... Sei lá, uns... Desde uns 5 anos atrás, quando a Rafa tinha 13 e a Gabi 8, que eu já comecei assim, ó... Açúcar faz mal. E uhum. eu ia... Elas iam falar, ó, Meu pai é um general, não deixa eu comer nada. E aí, a gente ia assim, controlando. Ó, no final de semana, você come o que você quiser. Okay. Ó... Tá comendo de novo, tá comendo errado, tá comendo lanche, não é pra comer lanche durante a semana. E assim foi. E na época elas brigavam, choravam. Hoje, as duas. Ah, a Gabriela, a minha mais nova, ela vai pra festa, ela leva uma marmitinha. Cara. Ah, mentira! Quantos tá anos? 13 anos, vai fazer Como 14. Queira? Mole. Aí hoje, a gente fala pra ela: você pode tudo. Tudo. Você pode comer o bolo, você pode comer a coxinha, você pode comer o que você quiser. Desde que isso não seja a sua rotina. No outro, uhum. no outro dia você volta. Mas ela tá tão focada que ela não quer. E ela tua mulher assim, faz dieta também? Faz. A, ah. gente, a gente. Não é que a gente faz dieta, a gente vive. Entendi, o é, de vida de é, vocês, assim, é um estilo assim. de vida hum. nosso já há muitos anos, sei lá, mais Sim. de 10 anos em que a gente mantém o equilíbrio. Mas a gente não deixa de comer nada que a gente gosta. Uhum, então uhum. a gente sai, a gente vai comer no outro dia, sei lá, eu faço um jejumzinho para dar uma equilibrada, dar uma limpadinha e volto para a minha rotina. E elas não tinham isso. Mas assim, ó, de tanto elas se escutarem e verem... Hoje, cara, assim, que cara, legal. há um ano atrás a gente parou, a gente não fala nada. Por elas mesmo elas só... Pum, virou a chave. Pum. A Rafa também come super bem. Ela tava, esse tempo atrás, na dieta do ovo. Ela tava comendo só <laughs> ovo, salada <salário> e verdura. <laughs> tava só nisso. Mas assim, por A de elas, 18. Cara, a 18. Como... E elas treinam? Treinam. Tá. Não, assim... Não chama de treino, né? Mas uhum. elas fazem atividade física. Atividade é. Porque... É tipo... física. É, fazer atividade é. física porque não, não, não treina, não pega pesado, não, uhum. não vai até o limite, uhum. mas fazem mas faz fazem, atividade. fazem atividade física. A Gabi faz todos os dias, cinco dias a semana, a Rafa faz uns quatro dias por semana, assim. Sim. Então nessa pegada saudável, assim, por elas mesmas, assim. Mas a gente falou muito, no começo, só que é. eles viram, né? Nossa, olha como que eles levam a vida. Sim, saquei. E eu acho, isso, acho que isso é muito importante para quem é cristão. Sim, olha como você leva a vida. Uhum. Pra você poder. Seus amigos vão olhar pra você e falar, quero ser igual esse cara. Exemplo, né? É, quero ser. Olha só. E você dedicando viagem. isso na sua casa você se dedica pra outras coisas, das né? outras coisas. Muito bom. E como que é ser pai de uma mina de 18 anos, brother? <laughs> Nossa, e, era, Não, 18 as duas, anos, e as duas velho. são bonitas, hein? Meu Ih, Deus. Cara, piorou, cara, velho. Cara, vou mostrar a foto aqui pra vocês. É. Se for feia, você já é linda. Não, sempre vai ser linda. <laughs> Se for <laughs> bonita, é meio que tipo... Cara... O Rubens tá querendo uma menina também. Quero, né? tô <laughs> já fico pensando nisso. Essa é a mais velha. Não, <gasps> não. Não. Ah, não deixava não. nem sair de casa. Ah, você tá zoando. Essa é a Rafa. parece uma modelo. Não, põe na câmera não. Fica mostrando a fila do cara aqui. Eu, não, eu penso que eu sou assim minha. Vai mostrar aí, não. Pô, é, ah. eu ficar não. Aí, não vai mostrar não. Essa é a mais nova. Tá louco? Não, não mostra não. Mas parece sua irmã. Né? É que... Assim, a gente sai... Às vezes sai ela e a mãe. E elas perguntam. Principalmente da Rafa, né? A Gabi ainda tem um pouquinho de criança. Ah, sua irmã... Sim. Sai comigo também. Sua mulher fala. deve se achar, Pô, eu fui. Aham. Uh -huh, eu fui um dia buscar. Até minha esposa falou: oh, você não vai mais. Eu, eu fui um dia buscar a minha filha. E ela não sabia que eu era. O, a amiga não sabia que eu era o pai. Aí eu fui, o cara eu tava sem camisa. Na época eu tava bem. Eu tô trincado ainda, mas eu tava bem sarado Ai, eu mesmo. trincado hein tô. Eu tô eu sempre. É? Se eu não tiver, eu começo. Aham. Uh -huh. Aí eu fui, bonezinho para trás, sem camisa. Porque ela falou: passa aqui, pai. Eu tava treinando, eu saí e fui. Aí eu cheguei lá, aí a menina perguntou pra eu, é seu irmão mais velho? É mentira, não, cara, Você velho. não vai mais buscar a Rafa <laughs> ela na casa das amigas dela. Sou eu que vou. Caraca, mano. É mole. Essa é a parte é de boa ali. de ter sido pai novo, né? É, mãe? essa é a parte boa. E assim, as minhas filhas, elas são muito amigas da mãe, né? Assim, a Rafa e a mãe, elas têm uma relação assim de... Conversar sobre tudo mesmo e uhum. é bem legal, porque uh, com a idade que a gente tem, a gente consegue entender muito do mundo delas, né? Então Entendi. eu acho que se depois que. Se, é, não que faça diferença, mas eu acho que se você é mais velho, mas a sua mente é jovial, eu acho que você consegue ter essa relação. Mas quando você realmente, a sua idade é, ela é parecida, eu acho que fica mais fácil. Se você, eu tenho alguns amigos que são mais velhos que eles têm que tipo, fazer esse esforço para poder compreender a, o, uhum. a idade da, a dos filhos, a forma de pensar, os forma os de pensar como, como, como o mundo deles gira. né? Sim. Também? Você teve ela com quanto? 12 anos? Não, 20, 21. <laughs> Tô brincando. É, mano. É. Eu cara brinco dele. às vezes, meus amigos falam: Filho 18. Eu falei: Comecei cedo, quando eu tinha 13. É, cara. 13 anos já. Não, mas juro, você tem um cara de 30 anos, né? É, daria tá 30 legal. anos, por exemplo. A gente e... joga um futebol na segunda aqui, que o Felipe também joga. Sim. E, cara, eu com quase 40 anos. A média de idade lá, tem uma molecada que joga lá que tem tipo 26, 27, 28. E aí, é... eu, jogo, eu jogo bem, assim, legal. Não sou... O Felipe uhum. acha que eu sou extraordinário, mas uhum. sou extraordinário. O Felipe jogo... acha que você é extraordinário é bom, porque ele, ele foi acha... jogador. Ele é bom. Ele é bom, joga ele bem. Foi, ele foi jogador. Ele joga bem, Ele, ele fala... quase profissionalizou, cara. É. Não, ele joga muito bem. Eu adoro quando ele tá no meu time. Uhum. Ele fala assim... Rafa, você é craque. Você é craque. Só falta físico para você. Uhum. Você é craque. Mas assim... É, os caras querem que eu jogue e corra junto com eles. Eu falo... Ô, calma aí. Segura Deus a onda eu... aí. Quase 40, velho. É. Você tá com, 20, com 26, eu voava mesmo. Aí eu Sim. jogava muito. Eu quando Até acho que uns... 32 anos eu jogava muito bem futebol, muito, uhum. porque eu tava voando fisicamente. Hoje, assim, você olha esteticamente, tá ok. Os caras vão olhar lá, eu sem camisa, vou estar trincadinho, e achar que corre. Mas não, uhum. correr é muito diferente, né? Uhum. Não, total, a gente entrevistou é, aqui olha. o Jetterson, cara. Jetterson joga no xangai da, da China. China? Tailândia? Tailândia. Tailândia. Hum? E, pô, o cara tá com 31. Moleque, uhum. tá ligado? E ele olha. falou, ele falou assim, cara, já sinto. É, já é. sinto que eu não sou o mesmo. Entendeu? Quero jogar mais cinco aninhos e tal, que eu acho que eu ainda tenho performance para queimar. Mas, ó, pra você ver, com 31, o cara em alta performance já sente, já cara. É. Sente mesmo. Imagina com, com 40, Nossa. meu irmão. Não, não dá. Hoje tem que jogar, eu brinco, eu tem que jogar os overfall aí mesmo da vida aí pra estar em casa, né? Eu, lá você vou ser destaque. É. Tá voando. Você gosta de morar aqui, cara? Cara, eu amo. Eu amo o Brasil. Sim. É. Só que eu amo o que a América te proporciona, sabe? Uhum. Essa igualdade, essa oportunidade que todo mundo tem. Então, vamos dar um exemplo aqui bem simples, cara. O cara que faz o, o sei lá, entre aspas, para a sociedade o pior trabalho, ele tem condições de ir no restaurante do cara que uhum. mais ganha dinheiro na América, sabe? Uhum. O cara, o cara que Você faz. Você falou exatamente isso uma é, vez, em, né? O cara que ele, ele tem condições de ter um carro. Bom, a dignidade que esse país na, oferece. Ne, ne, oferece. É assim, não tem como não se apaixonar. Mas eu amo o Brasil e principalmente o povo brasileiro. Uhum. Eu acho que o sistema que foi criado, implantado na nossa cultura, ele prejudica um povo maravilhoso. Porque assim, Sim. você cresce com aquela cultura. Um, um exemplo bem simples, que cara, não é culpa de nenhum brasileiro, mas é a situação em que. O Brasil vive. Vamos dar um exemplo. Se você tem uma fila aqui nos Estados Unidos, cara, para cultura americana, ele sabe que ele vai entrar lá no final da fila. Sempre. Cara, pro brasileiro, se ele vê a fila, a fila tá dando volta no quarteirão, ele fala, cara, tem um cara amigo meu ali, uhum. eu vou parar ali, vou começar a conversar com ele. Aí ele vai lá, começa a conversar, de repente ele... Para americano isso seria um absurdo um, cara, absurdo. um exemplo simples. Seria um absurdo, ele nunca faria isso. Se ele conhece alguém, ele ia uhum. lá dar olha, voltar pro final da fila. Uhum. Mas assim, ah, é, é, é um povo ruim? Não, mas é, é cultura. É essa cultura de tipo assim, o jeitinho, que todo mundo fala, o jeitinho brasileiro. É a cultura de você ter a vantagem própria, aquilo que eu te falei lá no começo. Cara, eu vou usar os meus skills para vantagem própria, já posso ter usado. Mas a partir do momento que os princípios de Cristo se tornaram algo muito relevante na minha vida, eu já não faço mais. Então, por exemplo, eu cortar uma fila, mesmo que culturalmente, porque eu cresci no Brasil, seja algo normal, entre aspas, cara, o princípio de que eu estou prejudicando todo mundo uhum. que tá na fila, por mais que a minha cultura não seja essa, me faz ir lá pro final. Uhum. E é o americano tem isso. Aquelas, um monte de coisa, né? Aquela cara, eu vou pro supermercado de pijama, ninguém tá nem aí com a minha vida. Não, e quando ele passa, quando você vai passar na frente, né? Tipo assim, aqui, ele tipo, se ele, ele encontrou com você, ele tá com uma distância grande e fez assim, ele já. Oh, sorry. É. E aí, quando você vai pro Brasil, você acostuma que. Aí você vai pro Brasil, as pessoas não, fa não fazem assim. Eu, particularmente, uhum. eu, eu fico muito mal. Eu fico muito mal, eu fico muito bravo. Eu falo, caraca, o cara quase pisou no meu pé aqui, não sabe? Não pediu licença ou não pediu desculpa. É muito estranho. É, né? é Essas muito coisas bom. a gente começa a acostumar muito aqui, né? A educação deles aqui. Aí quando você vai para o Brasil, você sente muito, né? Sente. Mas, claro, é, o, o brasileiro é muito muito amigável, né? É parceiro, é toca. Eu gosto de, sabe, de tocar, é de demais, abraçar. É né, demais, cara? É demais. É, e aqui já não. Eu tenho alguns chega... amigos. Não, você chega para Brasil e Será que eu posso pegar na mão? Se eu posso não. beijar? O que, que eu posso fazer? É, né, cara, é meio estranho. É. Né? Sim. Isso é um, é, tem essa distância, é. né? É, eu acho que é essa distância que faz é, todo esse envolto ser melhor. Já o brasileiro, não. O brasileiro é diferente. Tenho vários amigos americanos que eles falam assim, cara, será que existe algum brasileiro que não é nice? Ele fala, cara, tem algum? Cara, todo mundo que você me apresenta, todo mundo <laughs> é muito mais, nice, cara. Todo Sim. mundo. E eu acho que por isso, porque esse, essa rece receptividade que a gente tem de assim, eu acabei de te conhecer, eu já te abraço, eu já falo, puxa, vamos marcar alguma coisa? E eles gostam disso, Demais. né? Não é que eles são não. assim, é porque é a cultura, cultura? deles. Cultura? Eles, cultura? eles têm, né? Não, eu vou dar o espaço dele, eu uh -huh. tenho, eu, tá. É, Mas quando a gente dentro, chega, é. eles, eles gostam, né? Muito legal. E, to, e assim, a gente conhece alguém hoje a gente tá convidando pra na nossa hum, casa. Sim, sim. É verdade. O povo brasileiro não tem igual. Cara, no poker falando no poker cara, você vê a torcida, o, por exemplo, o diretor de torneio, no ano passado, quando eu cheguei na mesa final, eu falou assim, cara, tá torcendo muito para você chegar aqui. eu queria muito escutar essa galera gritando, entendeu? Olha só. Porque assim, o americano tem lá, sei lá, falta cinco pessoas para acabar o evento, tem dois americanos. Cara, o cara passa ali em frente, olha lá. Ah, tem dois americanos. Ele vai embora, vai fazer o que ele tem. Cara, o brasileiro, ele nem sabe quem é ele, olha. Cara, tem um brasileiro. Ele para ali. Brasil, Brasil... Caraca, sabe? velho... Cara, que... esse, é assim, esse, esse amor que a gente tem um pelo outro... Sim. Que deveria ser levado para os outros aspectos, né? Que a gente acaba, uhum. quando entra no setor financeiro ou de ter alguma vantagem, a gente acaba esquecendo desse amor. Sim. Mas... Em termos assim, eu quero um brasileiro se dando bem, eu, eu uhum. acho muito legal. Eu eu assim, ficar adulto é uma merda, né, velho? É uhum. que é a verdade. Ficar adulto é uma merda. É. Porque eu não dava a menor importância para isso, eu erro da minha parte, aliás. Mas com tudo que tá acontecendo, a gente fica mais atento a notícias, né? Então você fica lendo mais sobre política, sobre religião, sobre tudo isso, você começa a ver como a gente tem que se preocupar realmente com nossos filhos, com as pessoas que estão às nossas voltas, né? Uhum. A nossa cultura, para que a gente realmente fique bem informado, não seja vítima, né? De mentiras e tal. Eu eu tô chegando numa conclusão, cara, que falando de Brasil, a única coisa que pode fazer a gente superar uma segregação, uma divisão que é iminente ao esporte é única coisa. É. Porque a única ocasião em que eu esqueço em quem você votou, a religião que você tem, sua classe social, a cor da sua pele, o seu cheiro, o seu formato, qualquer coisa. É na hora, por exemplo, que a gente tá unido em prol de um time nosso, uhum. da seleção brasileira, é, de uma é Olimpíada. Isso, é a única hora que você vê o povo se abraçando inteiro e gritando uma coisa só. E é muito triste isso, né, velho? Aí você vê o quão carente nós somos, cara. Demais, cara. Cara, isso demonstra, assim, uma deficiência de sistema, assim, gigante, cara. O único momento que a gente se une é esse momento. É. Não é? Tá vendo? Não, o que você falou faz total pô, sentido. é muito e, triste, velho. E véio. se a gente for fazer estatística, com certeza. Tipo... É, galera, por exemplo, ano de eleição. Briga, briga, merda, Pô, depois tem Copa do Mundo. Aí todo tá? mundo fica amigo. Entendeu? <risos> <risos> então, é mais ou mas, menos mas assim, Mas devia, devia meio que assim... Pô, ano de eleição. Então, beleza. Povo, bora se unir, velho. Vamos conversar entre nós aqui. Eu sei que não é fácil é difícil, assim, é, entendeu? Eu sei que não é. é. Eu sou um cara que entende muito pouco de política. Tanto que me expresso pouco sobre isso. Mas, cara, se a gente pudesse ter a, o mesmo sentimento, a mesma mobilização que a gente tem quando é uma Olimpíada, uma Copa do Mundo, quando tem um brasileiro ali que você vê que puto, vou torcer pra esse cara, velho, vamos, vamos, vamos. Sabe? Se a gente se unisse para fazer isso pelo povo, é... pelo bem geral, não pelo seu bem. Sim, sim. Bem geral. Entendeu? Não, mas é isso, cara. Enquanto enquanto o povo continuar falando <laughs> assim, cara, eu não ligo pra política, uhum. ele vai continuar sendo governado por quem não liga para ele. Entendeu? É, tem razão Se você uhum. fala assim, eu não ligo pra política Você não tá nem aí com quem vai estar vai tá lá Aí você vai acabar votando porque Ah, vota em fulano para deputado vota, Ah, tá bom, não sei nem quem é Mas eu vou votar nesse é. uhum. cara exato E aí você vai ser governado por um cara Que não tá nem aí pra sua região Ou para as coisas que você acha que ele deve cuidar Agora, quando você passa Cara, não Política é algo muito sério É algo que a gente tem O americano tem isso Pô, pra caramba Cara, eu preciso Como saber. Como está o meu país? Exatamente. É, pô, tá ruim, então tem que mudar. Exatamente. Ah, tá é. bom, tem que continuar. Quem é esse é. cara? Esse cara é quem? Quais são os projetos que ele tem? Então, a partir do momento que a gente passar a se interessar mais por política, que eu acho que é difícil acontecer isso no Brasil, mas é um processo. Se todo mundo passar a ter interesse a pesquisar mais sobre, eu acho que a gente vai votar melhor, vai ser governado por pessoas que serão melhores. E aí, vai existir, sei lá, daqui sei lá, uns 50 anos, esse processo crescer. A gente pode viver num país que, cara, o Brasil, para mim, assim, beleza natural, uhum. ele tem muitas coisas, especiarias naturais. Uhum. O Brasil exporta para muitos lugares. E o clima. Povo, o clima, o povo brasileiro é fantástico, cara. É. Se é. a gente conseguir mudar o sistema de, de, de estrutura política no Brasil, e é, tá na mão do povo. Uhum. A gente pode. Pode fazer isso, se todo mundo passar a se interessar. Mas eu não sei nada de política, mas tudo existe um começo. Eu não sabia nada de poker. Uhum. Eu sou um profissional. Então, assim, se a gente passar a fazer isso e criar essa, esse ecossistema que vai gerar nas gerações futuras, todo mundo vai. Cara, meu pai, antes de votar, ele está ali seis meses estudando os candidatos que ele vai, quer votar, que estão competindo. Cara, vai, é aquilo que a gente acabou de falar, cara. As pessoas fazem, reproduzem o que elas veem. Isso gera um ecossistema muito favorável e, sei lá, em 50 anos, sei lá, 30 anos, nós teríamos um, um país com uma governança assim, superior à com da certeza. América, por exemplo. É. Você pensa em voltar para o Brasil? Uh, e, como eu falei, eu sou apaixonado, amo o Brasil, mas é, nunca é uma palavra muito forte. Mas hoje eu só passear mesmo passar um tempo uhum. voltar igual agora eu tô indo para lá a gente vai ficar um mês lá e você vai muito para o Brasil ou não vou vou esse último ano eu fui bastante antes eu não ia não porque na situação do documento né uhum. tinha que esperar uhum. uh, mas depois que saiu o do documento eu passei bastante você é extraordinário, por isso que você conseguiu. É, um visto de Olha, você é também, nós é tava aqui. Com, com duas pessoas em que o governo é. americano falou assim: ah, vocês são extraordinários. extraordinários. Ah. Sim. Não se sinta mal, você também é extraordinário, você parte, cara. Eu, eu você, me, faz parte, você faz parte. Você cara. faz parte de tudo isso. Você, você faz me parte, contento, cara. Eu me contento <laughs> em ser apenas um merda. <laughs> não, não, não. não. Mas, com, com a minha esposa, a minha família contribuiu muito, você sim. também contribuiu muito. É. E tenho certeza que eu não. não Teria esse título, né? É, essa consideração pelo governo americano né? se não fosse vocês. E, o, e, e esse status você conseguiu pelo poker. É pelo poker, cara. Pelo poker. E é bem, bem, bem legal de falar que é, essa, esse visto de habilidades extraordinárias você tem que preencher alguns requisitos, uhum. né? E eu preenchi a mais, acho que são três mínimo, mas eu preenchi a mais do que os três. E foi com trabalho, foi com pouca, cara. Então, assim, o, o ranking. Uh, na época eu era, acho que, terceiro do Brasil, terceiro ou quarto do Brasil. É, eu, desde que me tornei profissional, sempre estive entre, sei lá, top 15 no ranking nacional de brasileiros. É, o ano passado, quando eu fiquei em terceiro no Mundial, eu, eu fiquei top 1, eu era o número 1. Um. No Uau. ranking brasileiro de hum. poker ao vivo. Mas você já foi usou... em primeiro lugar no ranking do Brasil, é, cara. cara. Como jogador de poker vivo. Mas ao você pensar. usou isso aí do terceiro lugar do Mundial para conseguir o dom? Não, já tinha o documento. Então, assim, eu acho que um, um evento que me trouxe uma visibilidade gigante foi um evento que foi o maior. Eu fui campeão do maior evento já realizado no estado da Flórida. Foi um evento que teve 5.018 participantes no hard rock. Foi um evento pré-WPT. Da WPT, eu tô é. <laughs> português com inglês. WPT, que é o World Poker Tour. Que eu fui campeão em 2016. E esse foi recorde. Então, assim, uhum. acho que Cara foi no Guinness. Que não sei. Não pesquisei isso. Mas isso foi um. Você foi campeão nesse evento? Eu fui campeão desse evento 5.018 participantes. Era um evento de 350 dólares eu ganhei acho que 165 mil dólares. Uau! Dá para comprar e... quantos celtas? Vai. Porra, 165 mil dólares, cara. Dá para ah, comprar uns 10 celtas. Uns 10, é. 10. Dá um dinheirinho, né? Uns 10 Ó, celtas. Vamos... E dá para você colocar isso o filme em todos. <laughs> é, dá, pô. Se eu, eu vi aqui o pessoal comentando, acho que foi o Carlinhos, que falou que não é permitido na Flórida. É... O que, que muda? Tem Estado que não permite o poker o... Poker é permitido sim. Ah, tá. Ele, acho que ele tá falando do online. O online, é online você pode. É, online. é que assim, tem alguns sites que não podem ser jogados nos Estados Unidos. Eles já estão voltando. O Poker Stars é um deles que já uhum. é possível é, no estado de New Jersey. É, eu acho que Nevada e mais alguns estados. Por quê? acho que foi 2000 e não lembro se foi 2008. Eu não lembro ah, o ano exato. É... Teve o banimento de dois grandes sites, que foi o Poker Stars e o Full Tilt, que eram os maiores da época. Era tipo hum. assim, como se eles pegavam, sei lá, 80% do mercado. E eles foram banidos daqui. Ninguém poderia mais jogar nos Estados Unidos. Por quê? E o, por, por causa de imposto. Ah! ah. O imposto aqui é muito sério. Uhum. Lógico. Muito sério. Sim. Eu falo para meus amigos, igual pensão alimentícia no Brasil, se senão... você não... Exatamente. Se deu ruim, você vai para cadeia aqui, é imposto. É. Não, não brinque com imposto. Sim e por causa de impostos eles foram mandados daqui então desde então não se podia mais jogar poker online nos Estados Unidos e aí isso foi mudando o American Room é permitido o Global Poker é permitido você pode jogar aqui direto neles e o Poker Stars passou voltou em alguns estados estão em negociação então assim eu acho que no futuro vai poder nos Estados Unidos todo entendi eu acho que o GG também vai entrar nessa que hoje é o maior site de poker do mundo é o GG GG Poker eu acho que ele já ultrapassou o Poker Stars. Mas, Carlinhos, pode jogar no Global Poker e no NCR. Uhum. Se alguém não deixasse, pode falar comigo. <laughs> você eu vê a moral? Ser... É o top 3 do mundo, né, cara? Chato, é, não é né? qualquer coisa, né? Temos duas tradições aqui no programa duas tradições. Primeira delas, eu vi que você trouxe sua própria bebida, cara. Então, cara, é que eu já vinha bebendo ela. Eu parei pra, no posto, daí eu falei, vou. Comprar uma água e tá. eu vim com ela na mão. Não tem problema, mas você perdeu a tampinha. Não, tá mas bom. eu acho Tudo que a bem? tampinha não, não dá pra escrever, é ó, é preta. é que aquela lá. Mas ele não tomou aquela água aí pra quebrar mais. Eu, eu, eu tomo, eu tomo. Eu coloco então, aqui e tomo. Dois minutos. Vamos lá. É que eu falei, se eu deixar, ela tava cheia. Eu falei, se eu deixar ela no carro, esquece. Uhum. Vai ficar quente e não vai rolar. Você tempo. não tem a garrafinha da probiótica que mantém gelada. Use o cupom DORA no site probiótica.com.br. Aí sim. <laughs> pode adquirir, pode usar, tá? Pode usar o cupom dela. Pode vai. cupom dela. Um também, vai. Aí, ó. É, aqui, ó. Assine a tampinha, suas iniciais. Essa é uma, lembra... uma nobre lembrança do Rafael, que é top 3 RR. do mundo, cara. RR. R.R., Rafael Reis. Você tem nickname no jogo? Como é que é? Ah, Meu nick é R. Reis. R. Reis? R. Reis. Ou Reis. É. <laughs> é, <Ivo. risos> você vê qual que é o segredo pra você se manter casado, né, Rafael? Na verdade, é um pouquinho. É você continuar fazendo sua você. mulher rir, cara. Eu só tô aqui pra R de você mesmo. Ó. E a segunda tradição... Aí você joga a tampinha dentro daquele receptáculo. Ah, <laughs> Gostou? Happy boa. hour yet. Yes. Por que eu falei happy hour Muito yes. boa. <laughs> e agora você vai responder primeiro uma pergunta que o convidado anterior deixou para você. É, a, a tradição é essa. Tipo, é, todo mundo que vem faz uma dedicatória nesse livro aqui para nós. Sim. E deixa uma pergunta para o próximo entrevistado. Mesmo sem saber quem vai ser. No caso, hum, você legal. já sabe quem é. Legal. Não, mas, mas é, eu vou fazer como se fosse... Assim. É. Faz e, aí. E, quem e depois fo... você faz uma dedicatória pra gente. É. E quem tá fazendo ah. essa pergunta pra você é o nosso querido Sandro Rocha, Legal, ator de né? tropa de elite. Você acha que você se con... De... Que? Con... Conhece. Ah, conhece. Você acha que você se conhece ao ponto de manter sua opinião na frente de pessoas que pensam diferente de você? É uma boa pergunta. Eu acho que sim, eu mantenho a minha opinião, uh, mas estou sempre aberto para aprender. Então, assim, se eu acho que eu não domino aquilo por completo, e existem, acho que ninguém domina tudo por completo, eu deixo aberto para dúvidas, Então, eu, eu vou passar a minha opinião, mas não de forma como, como se minha opinião fosse. As correta, a correta, a certa. A verdadeira, única e exclusiva. É, mas eu acho que a gente deve. É uma pergunta muito boa, porque a maioria das pessoas elas acabam virando o meio em que elas estão. Então, assim, você tem uma opinião, você fala assim, cara, Coca zero é um, uma merda. Uhum. dá um exemplo aí você chegou e o seu todo mundo tá ali acha que Coca Zero é a oitava, oitava maravilha do mundo aí quando você tá nesse meio você fala assim cara eu acho que Coca Zero é boa mesmo cara. entendi entendeu você tipo você não falou que é a oitava maravilha do mundo mas você não exerceu aquilo que você vem vivendo Sim. você acha que é uma merda então eu coloco a minha opinião é, eu acho que a minha personalidade é assim eu vou expor a minha opinião sempre uhum. e eu acho que eu penso se eu não concordo está falando uma coisa pra, cara eu não concordo com o que você está falando. Uhum. Eu acho que isso, isso e isso, mas sempre deixando uma janela para que você interrogue aquilo. Sim. É, que você possa. Ó, oh, oh, Rafa, mas e isso. Então eu não uhum. coloco como se fosse uma verdade absoluta. Uhum. Mas eu exponho minha opinião. Mas eu, eu acho que eu o problema hoje em dia é exatamente esse, né, cara? Porque eu acho que são duas coisas. Primeiro, a... as pessoas querem agradar todo mundo. Esse é um problema. É. E segundo, as pessoas já não sabem mais. Aceitar uma opinião contrária. Então, se eu tô, por exemplo, aqui, no meio de, um, de uma conversa, pela primeira vez com alguém, é muito comum que a gente fique seduzida a concordar um com o outro em tudo. Uhum. Né? Por quê? Porque, ah, eu não quero entrar num embate, primeira vez que tô com o cara, uhum. quero construir uma amizade e tal. Mas aí é que tá, eu acho que é meio que da nossa geração, cara. A gente já tem uma idade em que a gente sabe ouvir uma opinião contrária e tudo bem. Cara, eu valorizo demais os meus amigos que me confrontam. Então, assim, aquele ah, cara. Aquele, sou eu. aquele ah, cara que bate nas minhas costas o tempo todo. É. Cara, e, e você consegue perceber isso, tá? Você vai ver que não é o verdadeiro. E é o cara que vai ter dificuldade de comemorar suas vitórias. É. é o cara que vai estar sempre chorando com você nas suas derrotas. Porque é muito fácil você chorar quando alguém tá mal. Agora, comemorar quando o seu amigo tá bem, só os verdadeiros fazem. Uhum. Então, você... Você percebe que os de verdade são aqueles que vão te confrontar, ó, oh, cara, você tá fazendo tá errado. É, nada a ver isso aí. Nada a ver isso é. aí. Você tá falando aqui para um monte de gente, cara, você tá indo para um lugar aí que não é o correto. Então, eu valorizo demais as pessoas na minha vida. Por favor, meus amigos que estiverem me ouvindo aí, cara, me confrontem. Sim. Eu, eu amo aprender e valorizo demais quem me confronta. Top, mano. Top. Eu, eu falo, adoro, às vezes, fala assim: ah, é, você argumenta muito. Ah, mas é argumento um pouquinho. Sim, mas por exemplo, é, eu em momento algum uma discussão para mim não é uma situação realmente é, como é para a maioria das pessoas. A discussão normalmente de uma pessoa é algo negativo, né? É uma situação de estresse que a pessoa Sim. elas coloca às vezes até numa postura violenta de, de é, ofender e tal. E para mim não. Para mim uma discussão ela é num tom baixo, intelectual e tem que ser embasado de opinião uhum. e não tem problema para mim. Se eu tiver errado, não tem, mas eu quero ouvir a opinião da outra sim. pessoa. Eu quero, quero realmente entender por que você não concorda Então, eu noto que, é, principalmente, uma, uma, uma camada mais jovem da população perdeu isso. Ah, sim. Perdeu essa capacidade de sentar aqui com você, ser confrontado, não pelo simples. Tem gente que confronta por lazer, né? Uhum. Tem cara que é o, é o, é o questionador. É, né? é o do contra, É o do contra. Não isso. Mas o cara que, pô, não concorda com você, ele tenta te extrair. Mas por que, cara? Que você acha isso? E aí você fica ali tipo, trocando ideia mesmo, um fortalecendo a crença do outro, às vezes. Porque, às vezes, a discussão serve para isso. Tipo, ah, você é cristão, eu sou ateu. Provavelmente a gente vai sair da conversa, você vai continuar cristão e uhum. eu vou continuar ateu. Cara, e, mas e a eu ouvi opiniões assim. muito embasadas das duas partes, cara. e A gente tem um Entendeu? amigo que é ateu. É, não, é ateu, é agnóstico. Enfim, não acredita em Deus. Sim. E aí, a gente sempre discute. E é quando eu mais gosto, assim, de conversar com ele. Porque ele vai me deixando muitas dúvidas que eu tenho que procurar. Eu falo, caraca, eu preciso, me, né, preciso estudar mais sobre isso. E ele então, não é taxativo, entendeu? E ele, É. Ele não é aquele cara Mas que. Mas eu falei que ele é o cara que um dia eu vou estar aqui falando que ele se converteu. Eu tenho certeza absoluta. <laughs> cara, e assim, eu acho legal, assim, eu tenho alguns amigos que são. E o conselho que geralmente eu dou para eles é assim. É, você é porque você não conhece Eu eu, eu, eu parto dessa premissa A partir do merda. momento Que você conhecer Então assim, pega Por exemplo, o Augusto Cury Ele fala assim, se existir alguém Mais ateu que eu não conheço Poderia ser o mesmo tanto E a partir do momento que eu estudei A vida de Jesus, acabou tanto que ele escreveu o livro lá, Sim. O Homem Mais Inteligente do Sim. Mundo. Uhum. E depois já escreveu outros livros sobre Jesus e é apaixonado por Jesus. Por... E ele era Mas super... Mas sabe por quê, cara? Porque normalmente o ateu busca mais do que o cristão. Não que todos. Mas é, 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 Mas é... é muito mais fácil você ver intelecto... Sim, num ateu é tentando embasar a não existência a não. de um uhum. Deus Exato. do que num cristão. Porque o cristão, se você nasceu principalmente num berço... Cristão, você já é conduzido pela fé, você já tem o temor. Sim. Então aquilo já é uma verdade para você. É. Entendeu? Não, Deus é Deus, acabou. Pode falar o que você quiser, entendeu? Só que falta para nós, que somos cristãos, estudar mais. E eu Demais. tô vendo isso agora, porque eu, sou, eu eu era esse cara. Eu uhum. cresci num, num lar católico, sempre fui cristão, sempre fui temente a Deus, mas eu não me municiava, eu não, sabe, eu não praticava como eu podia uhum. e tal. E hoje eu sinto essa necessidade porque eu tenho um filho, que eu tenho uma mulher que pratica isso pra caramba. E eu, e eu quero fazer diferença com isso na vida do outro. E eu quero poder falar para um amigo meu ateu, para um cara que não acredita, que se ele tiver fé, é melhor por isso e tal. E eu preciso então, de munição. É, então, com certeza a gente precisa se preparar, né? Eu acho esse... que é uma realidade que a maioria dos cristãos não, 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 não se preparam mesmo. A gente acha que tá garantido, né? Sim. Então... E esse meu amigo, ele é muito aberto, ele fala. Eu quero acreditar. Ele falou: não consigo. Hoje eu não consigo, mas eu quero acreditar, eu tô aberto. Porque eu falo pra ele, eu falei, você ainda vai se converter, cara. tenho certeza. Legal, e, cara, assim, assim. E ele fala, hum. ele conhece bastante, né? Conhece. E ele segue Rodrigo Silva, segue um monte de gente e ele, e ele sabe, né, conversar. Só que ele falou, cara, eu quero acreditar, mas eu não consigo. Ele acha que. Pô. Eles falam muita coisa que você acha que, se você acreditar em Deus, você nunca mais vai ter problema. Mentira, não, não. tem como, não é assim, É, é você... um, um outro argumento que eles têm é a sobre as coisas ruins do mundo, né, sim, que sim. Acontecem. Exatamente uhum. é isso. É, quando você passa a entender Deus, ou por exemplo, eu, eu indico estudar sempre a vida de Jesus. Ó, dar esse livro do Augusto Cury para ele seria uma, uma boa, porque ele vai é, ler algo de alguém que tinha uma visão igual a dele, uhum. alguém que não tinha essa crença que para ele era indiferente, ele acreditava em todas as outras coisas menos isso. Então seria bem legal ele ver do, do ângulo de visão de um Sob cara. a ótica de alguém é, parecido a ótica com ele. que É, é. seria legal. muito legal. É o homem mais inteligente do mundo, acho que é o nome do livro. eu acho que eu até tenho tem é. É, Eu acho que, que eu tenho, porque eu gosto muito da goscura. É, tem um é fantástico, né? Eu acho que seria legal. Ah, aquilo que você falou sobre ah, o debate e a gente acabar concordando é que o nosso mundo sofre um, um, um problema de inclusão, né? Todo mundo quer estar incluso. É uma geração que, é essa geração de tecnologia, de TikTok, WhatsApp, cara, de Instagram, é uma geração, uma geração que sofre disso. Nós vivemos uma geração que é mais depressiva do que a geração anterior Porra, por diversos motivos, né? Sim. Antes a gente tinha mais luz do sol, que quimicamente nos transforma, a gente tinha mais contato com pessoas. E essa geração, que é uma geração já que não tem. Mais contato, menos contato... Então, é, é, existe esse, esse medo de não estar incluso. Uhum. Então, por isso que uma discussão gera algo negativo... Em vez de gerar algo positivo. Sim. É por isso que eu não gosto da água... Mas todo uhum. mundo está falando que a água é legal... Eu vou passar a gostar da água. Porque eu quero me sentir parte daquilo. Uhum. E eu acho que esse é um problema. Quando a gente não sabe... Nós temos que ensinar os nossos filhos... É assim, você tem que saber quem você é. Porque daí nada mais vai poder tirar ele daquilo, sabe? Então, tipo assim, ele não vai querer usar a droga para poder fazer parte. Não, eu sei quem eu sou se eu quiser usar é porque eu quero. Uhum. Não é porque todo mundo tá fazendo. Se todo mundo tá comendo carne, eu só vou comer se eu quero comer. Então, eu acho que a, a maior dificuldade da, da, da gente criar os nossos filhos é isso. Ensinar para eles que eles são... É, autossuficientes como eles são. Uhum. Eles não dependem de ninguém para ser alguém na vida. E se a gente conseguir fazer isso, cara, eles vão ser assim... Não vão apanhar da vida, né? Sim. Vão crescer assim, já mais calejados. Com certeza. E esse é um, é um trabalho que a gente tenta fazer lá em casa. A gente fala é melhor aprender aqui do que aprender na rua, né? Com certeza. Com certeza. Irmão... Muito obrigado. Top demais. Muito bom. É isso, Duas, você maneiro, velho. Legal. Duas, muito horas bom. E 15. Obrigado a vocês, agradeço mesmo. Era, eu falei, foi uma grande honra receber o convite. Que é isso, cara. E... Cara, muito satisfeito de Poxa, pra gente, gente foi. Tá... Aprendi, demais, é, aprendi demais. Demais. Fizado. Você falando Legal. e eu matando assim, é. cara, e assim, assado em meus negócios e não sei o é. que. E ele fala. E eu acho bom. que, na boa, sem falsa modéstia, eu acho que a maior contribuição, cara, que a gente tá tendo com o podcast aqui, além de aprender sobre temas que a gente não faz a menor ideia, é de conhecer pessoas muito interessantes. Você entendeu? Conhecer pessoas que, além do talento que elas têm em alguma coisa, são pessoas. Cara, que dá para realmente a gente sentar aqui, trocar uma ideia e acrescentar alguma coisa para nossa vida. Então, eu tô muito grato pelo seu tempo. É, cara, você é uma estrela, né? Do pôquer. A galera no comentário aqui tá tudo. Pô, esse cara é um monstro, não sei o quê. Tem um até aqui, eu acho que é aluno seu, cara. Rodrigo. Rafael, monstro do joguinho e 100% humildade. Obrigado por todo apoio que você me deu nessa WSOP. Rodrigo, Rodrigo. Garijo. Uhum. Deve ser fã, cliente, alguma coisa. Então... a Lara tá querendo o, li o livro é um o homem como que é o... o homem mais inteligente do mundo. O Homem mais inteligente do mundo, Lara. Sim. Augusto Curi. Top. Então eu queria te agradecer, cara. E a câmera que é sua, manda um recado para galera aí, por favor. Cara, queria agradecer é. e ó, todo mundo que está assistindo porque me segue, passe a seguir eles, canal no YouTube, no Insta e porque assim, como eu falei no início vocês vão aprender, estarão sempre aprendendo, os convidados que eles trazem aqui são escolhidos a dedo e vai ser sempre alguém que pode contribuir em algum aspecto da sua vida. Queria também mandar um beijo para minha esposa Paula, para minhas filhas Rafaela e Gabriela. Um Amo beijo vocês. pra vocês também, obrigado. É isso aí. Obrigada a gente quer conhecer coração. vocês agora, hein? Isso aí. Vamos conhecer a família. Vamos jogar pouco. Isso, é. isso aí. Vamos ah, aprender a jogar <laughs> pouco, é. porque elas não é. sabem. Ah, aí, ó. Fechou. Tá lançado já. <laughs> Olha que aula legal essa adereção. aí. Amém. Obrigada, viu? Obrigada de coração, Rafael. É isso, gente, obrigado, obrigada. É, a vocês que ficaram até agora. Um beijo. Fiquem com Deus e tchau. Bom. Somos feitos em partes. Pedaços diferentes que nos tornam um inteiro. Cada qual com suas particularidades, seus detalhes, seus defeitos. Ou melhor, seus efeitos. Diferenças que nos tornam únicos e especiais. É aí que o amor entra, que o amor cura, cuida e abraça. O amor une, respeita e luta junto. O amor é puro e incondicional. Aceita qualquer tipo, forma e cor sem olhar a quem. Nesse mundo, o melhor que podemos fazer é amar.